Nossa convidada de hoje é terapeuta, comunicadora, escritora e, mais recentemente, se descobriu compositora. Ela nos inspira com reflexões instigantes sobre amor próprio, autoconhecimento e paixão pela vida. Apesar dos seus 20 e pouquinhos anos, é possuidora de muita sabedoria e encanto. Perfeito vem do latim, que significa feito até o final. Ou seja, imperfeito é simplesmente aquilo que não foi feito até o final ainda. E nenhum de nós aqui foi feito até o final ainda. Com vocês, Duda Rodrigues. Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um episódio do Pod People, um lugar onde a gente se encontra para ver e ouvir gente. Gente que faz, gente que acontece e gente que inspira. O nosso bate-papo de hoje é com Duda Rodrigues. Boa noite, minha querida. Boa noite. Muito obrigada por ter aceito o nosso convite. Obrigada, eu, pela honra de ter aqui. No <laughs> Seja bem-vinda. Muito obrigada. Duda, eu tenho que confessar que, assim, você me causa. Curiosidade, é, bons sentimentos e uma sensação assim, onde estava a Duda que eu não conhecia. Ai, que não, é sério. Porque assim, eu comecei a ver seu, seu Instagram e você fala muito bem. E você fala com uma propriedade muito boa e com muito embasamento de coerência e até com requinte de coisas científicas. Sim. E eu fui ver a sua idade. Eu falei assim, não está batendo. Como é que uma pessoa dessa idade não é não é preconceito? Com não. Como é que uma pessoa dessa idade já tem essa bagagem? E aí eu vou te fazer para a gente começar fazer uma pergunta. Queria que você me contasse um pouquinho da sua trajetória pessoal e profissional, porque você está com 24 anos. Exato. Não dá nem para dizer assim uma trajetória pessoal e outra profissional. Em algum momento essas duas têm que se confundir para você já estar tá onde você tá. Então eu queria que você começasse a contar. Tá bom. <laughs> Primeiro é muito lindo ouvir isso de você. É, a minha trajetória ela começou muito pela meditação. Uhum. Na verdade minha trajetória começou porque eu não me senti em casa dentro da minha casa. Uhum. Então Naquele ambiente onde eu me sentia desconfortável o tempo inteiro, eu precisei começar a construir uma casa dentro de mim. Quantos né? anos esse desconforto se tornou, assim, consciente? Consciente quando eu entrei em depressão aos 17 para 18 anos. Uhum, final da adolescência. Final da adolescência. Até então tava tudo tranquilinho. É, tranquilinho assim, eu já tive... Já dava poético. sinais, já, já tinha sinais ali, né? Com uns, uns 16, 15 anos eu tive... Cri... Uma, uma crise do pânico forte, é, intensa, várias, bem repetitiva, assim. Você teve vários episódios, né? É, vários uhum, que vai episódios... paralisando, né? Não, é terrível. É né? horrível. Terrível. E eu acredito que eu tive depressão ali pelos meus 10 anos de idade. Por quê? Porque Luda? eu tinha pensamentos de acabar com a minha vida, com de não anos. mais viver. De não mais viver. Qual era a diferença? Era assim de do jeito que tá não tá legal, prefiro sair dessa. É. Ou era uma coisa assim de eu vou dar um jeito de não mais existir. Qual era o pensamento? Ah, é muito boa essa pergunta. Porque tem uma diferença, é uma coisa dá, traz uma ideação de finalizar a vida. Sim. A outra dá uma sensação de tipo assim, Consciência do que eu tô vivendo não é bacana. É, mesmo tá legal. que eu não saiba o que fazer para mudar. É verdade. Eu acho que é mais o segundo. Uhum. A sensação de desconforto. Eu tenho um poema. Eu gosto muito de escrever poema em que eu falo assim: é, vaguei por tanto tempo me sentindo desconforto ambulante, sem lar. A sensação que eu tinha era que eu tava andando por aí o tempo inteiro me sentindo desconfortável, como se não era, não fosse para o Entendi. Era errado estar aqui. Não pertencimento. Não pertencimento total. Não só a, a, ao lar, à família, como ao mundo. Ao mundo, é. Uhum. A sensação de que estava errado estar aqui. Assim, eu, eu tenho uma experiência com a minha mãe. Uhum. Hoje em dia, para minha surpresa, se eu contasse para a Duda criança, ela ia ficar chocada. Que hoje em dia a gente tem uma boa relação. Entendi. Mas a gente não teve. É, a minha mãe foi uma mãe jovem, a minha mãe se envolveu com questões. É, até de dependência. Uhum, Hoje uhum. em dia ela superou tudo isso. É muito bonito ver a trajetória Com certeza. dela. Mas eu me senti muito rejeitada por ela na minha vida. Pra você se sentir como até um abandono. Ela também era muito jovem, né? Sim. Quantos Muito. anos ela tinha quando ela. É, assim, jovem, sim, assim, sim. mas com quatro... Hoje. Tinha a idade hoje. Tá, entendi. É, eu acho que eu nasci quando ela tinha 23 anos, uhum. 22. Nova. É. Nova. Nova. E, e né, você, por exemplo, foi o que a Bia falou. A gente vê assim: é novinha, mas com uma fala, uma experiência assim fantástica, de muita, consistência, de muita né? consistência e às vezes acontece isso, às vezes a gente tá falando com uma pessoa com 30 40 anos com uma mentalidade e uma forma de pensar muito infantil isso é então é, ela com 23 anos é a garotada de hoje que a gente vê ainda, Sim. tem muito mais tão nova, é. né? Eu acho é, que essa coisa. Não foi na mãe na adolescência. Porque... É, não foi Não foi uma adolescência. Eu acho que essa questão da, da, da dependência ou das dependências deve ter desestruturado muito. Com certeza. Hum. Né? Muito. E aí vem aquele fio do trauma, né? Uhum. Que é, se você for olhar o que ela fez comigo, aconteceu com ela, aí uhum. pega lá aquela minha reprodução. Avó, aconteceu com a minha avó, aconteceu vai puxando e dos dois lados por parte de pai e de mãe então uhum. é, eu comecei a entender que estava tudo acumulado dentro de mim e comecei a tomar uma decisão aos poucos consciente de que eu queria que parasse em mim esse Do tipo assim tanto que uma das, das coisas que você é, se especializou foi a terapia, terapia de trauma exatamente. né é, veio de pai e de mãe uhum. então era como se fosse assim é, é uma tragédia anunciada que se você não tivesse tomado consciência disso e se aprofundado, provavelmente você repetiria. Exato. Meu pai um, foi um pai muito presente. Normalmente uhum. é o pai que Exatamente. É, sai fora e a mãe fica cuidando. Meu pai ele fez de tudo para eu estudar, trabalhou muito. Ele que pautou e ajudou ali é, no caminho, né? Isso. Ele suou assim para conseguir pagar as coisinhas para eu fazer escola, uhum. enfim. É, mas essa parte toda do fiozinho do trauma ali do lado era muita agressividade, imprevisibilidade, enfim. Então, tudo isso. Da parte dele ou dela? Da parte do meu pai. Tá. Mas da minha mãe também. Tá. Muito. Uhum. Totalmente. Uhum. A mesma história: de agressão, verbal... E você era a filha physical. única, Duda? Sim. Eu descobri, a minha hum. vida tem um quesinho de novela. Então conta. Irmã, Ótimo. Uh -huh. É pra gente entender a Duda de hoje, Exatamente, né? Exatamente, porque tá difícil. Né? É difícil, 24 Vamos. anos, sabedoria. Gente, assim. mas uma sabedoria. <laughs> Exatamente. Que bagagem. Uhum. Não acho que não é para tanto. Não, eu mas eu tô muito. falando sério, porque não é a média. Eu não tô é. aqui fazendo exaltação. Mas uhum. é. a gente só justifica você ter uma bagagem, uma sabedoria com esta idade se você viveu coisas muito difíceis, mas teve em algum momento o privilégio de é ter consciência disso é. e transformar isso você Senão... tem que se amadurecer muito rápido para você poder lidar com todo esse contexto então Exatamente. vamos lá é. continua porque assim você falou assim tinha muita agressividade verbal é, do teu pai e da tua mãe, mas em relação a você, em relação, em relação a, a eles, mim. ah, em relação uhum. a você a mim, e entre sim. eles, provavelmente. E entre eles, eles se divorciaram quando eu tinha cinco anos, então uhum. entre eles eu peguei umas coisinhas. Umas uhum. coisinhas. É, e assim a sensação, então por conta dessas questões emocionais deles. É, por falta de conhecimento, também eu acredito, porque também. é um privilégio muito grande hoje em dia a gente entrar na internet e ter, na... ah, é. ter acesso à informação. Ter acesso à informação, né? Isso faz muita diferença. Então, eu me sinto muito privilegiada de ter tanto acesso à informação, à educação respeitosa. Então, eu já super estudo a educação respeitosa e fico pensando: ah, quando eu tiver meus filhos, eu quero fazer diferente, eu quero uhum. me sentir melhor para poder passar para eles de um jeito melhor. Eu quero eles me vejam existindo de um jeito mais livre, mais leve, mais feliz, menos dependente. Que eles se exatamente que eles não dependam tanto da tua validação, né, é, afetiva, para se sentirem bem, né? Exato, porque a dependência é uma prisão enorme, né? E eu sinto que aos pouquinhos eu vou me libertando disso, é, porque eu busquei muita aprovação por muito tempo. Então, nesse momento ali que eu me vi muito desconfortável dentro de mim. Mais ou menos com 10 anos, que Mais você começou a com ter essa anos. noção de que você tinha esse desconforto. É, eu, eu, vários momentos da minha vida eu parei e eu lembro de pensar assim: nossa, será que é normal ficar com o coração tão apertado assim? É, muito peso, novo, né? Um peso, um peso. Peso grande, uhum. medo constante, sensação ali de, de inadequação, estômago. né? Tipo assim, não pertencimento a nada, né? Exato. E, e eu sempre me senti uma criança muito criativa, muito sensível. Mas eu acho que eu fui reprimindo todas essas coisas. Você tinha essa noção? Que tinha. Tipo assim, que eu tenho algo para para dar algo para compartilhar, mas não tinha coragem, com medo de não ser aceita. É, eu desde pequena sempre falei assim, eu quero trabalhar com algo que eu vá ajudar as pessoas. Para uhum. mim não vai fazer sentido se eu for trabalhar com alguma coisa que eu não esteja contribuindo um pouco na vida das pessoas. Uhum. Eu não vou me sentir bem, não faz sentido para mim. Então acho que eu sempre eu sempre tive essa consciência desde muito cedo. E aí quando eu comecei a me ver Nesse lugar com 10 anos eu não fazia nada sobre isso, só uhum. existia, uhum. Assim, minha vida Sim. era uma sensação então, de que o futuro te levaria para isso. A sensação era essa. Uhum. Mas com 10 anos eu acho que eu não tinha nenhuma consciência disso. Foi mais ali por volta dos meus 15 anos que eu comecei a buscar meditação. Uhum. Porque, como eu disse, eu não me sentia confortável em casa e aí eu Tive esse insight, beleza, eu preciso fazer. Foi um alguma insight, coisa. alguém que chegou a você, você buscou, leu. Alguém te falou? Eu não na sei. Na escola. Eu sou, eu lembro de pesquisar no YouTube, Meditação tá. Guiada. Entendi. Olha Entendi. que bacana. Entendi. <laughs> meditação no YouTube. E eu comecei a praticar meditação. Então eu dividia o quarto com meu pai nessa época. E aí, enquanto ele não estava no quarto ele precisando de trabalhar, porque ele trabalhava muito de casa, eu ficava fazendo meditação. Eu ficava uhum. meditando, ficava às vezes bastante tempo do meu dia meditando e eu comecei a lidar com as minhas questões assim tava com algum problema eu parava meditava Antes disso eu tive fases caóticas também. Uhum. É, com 13 anos eu bebia muito, uhum. é, comecei tudo cedo. Acho que eu sou precoce em bastante coisa. Uhum. E aí por isso eu já saturei um pouco também. Entendi. <laughs> Daí a sabedoria, né? É. É. Você teve vivências muito cedo e já, já começa a tirar Exato. conclusões. Porque sabedoria é experiência, né? Eu sinto que eu tenho muita coisa para viver se Deus me permitir. Uhum. Mas eu sinto que bastante coisa que eu passei é, de ter bebido muito, de ter fumado uhum. cedo, experimentado um tanto de coisa, foi completamente inconsequente porque a minha cabeça, meu cérebro nem tinha como esse tipo ter de, essa de exatamente é, e eu tava despejando toda a minha frustração ali também tava, você tava que... preenche, tentando preencher de alguma tentando maneira preencher. não sabe nem o quê. e isso você tinha acesso por exemplo a bebida o cigarro isso você via na sua casa? Não, o meu pai ele não, tá. ele uhum. só fuma. Uhum. meu pai fuma cigarro, mas ele não bebe uhum. nada. Uhum. Meu avô tem histórico de alcoolismo, então meu pai tomou horror a álcool. Ele... Minha família inteira tomou muito horror. Ele resolveu álcool. cortar esse ciclo resolveu. Do... É. em relação ao álcool. Exato. Ele tomou e ele essa decisão. Ele sabia disso sabia. que você estava assim em contato com álcool. Acho que não, eu fazia as coisas muito escondidas. E uhum. é. uhum. eu acho que isso é também uma questão. É, meu pai é maravilhoso, me prendia muito. E aí eu vou dar meu jeito aqui. Sim. Porque não, eu não entendia, assim, era só uma vontade de extravasar uma energia, eu acho. Que se eu soubesse canalizar, talvez teria virado desde cedo arte. Quem uhum. sabe? Era Ou uma desde revolta, desde cedo, uma raiva. Uma revolta, uma uhum. raiva. Uhum. Uma vontade de sair correndo, sabe, assim? assim sim, de sim. Uma vontade de falar, de dizer, mas nem sabe o que, né? Nem sabe o quê. Uhum e mas assim as minhas tias me dizem que desde pequena eu sempre fui muito boa de falar uhum. eu sempre fui de se expressar que sabe quando criança fala laviceiro <laughs> é, essas palavras assim minhas tias brincam que na infância eu sempre fui muito correta eu era falava Uou, eu tinha essa coisa assim com as palavras eu gostava esse de esse gosto falar, das palavras é, né e contava história falava muito então elas sempre me contam isso uhum. Eu acho que, de certa forma, a gente nasce. A gente nasce com umas coisinhas, né umas inclinações. Já tinha um talento ali, sinalizando para esse gosto é, da expressão através das palavras. Isso. Né? Sim. Uhum. Eu sempre gostei das palavras. Eu sempre gostei de ler, de poema. É, meu pai escreve muito bem. Uhum. Então a gente não pega só o fiozinho do <laughs> Não, top, a gente é. pega a genética bonita. boa também. também tem coisa exatamente. Grande. Tem o lado. Tem esses dois lados em tudo, né? Quanta beleza eu vejo na minha relação com a minha mãe também hoje em dia. Uhum. É, eu só tô aqui agora falando esse tanto de coisa exatamente por conta de tudo isso. Claro, caos porque está superado, né? Exato. E também porque está superado. Está superado. Eu sinto, assim, resquícios uhum. que eu vou trabalhando. É, e é muito legal, porque eu acho que são caminhozinhos que vão me mostrando o poder da minha alma. Uhum. Então, onde eu ainda tenho que trabalhar, é na verdade que ainda tem alguma coisinha ali, uma pérolazinha que eu não descobri. Eu adoro essa sensação. Que é um processo eterno, né? Eterno. O autoconhecimento ele não se, não se finaliza, né? Ele, ele vai o tempo todo processando. Eu brinco até que no último dia da minha vida, seja lá onde eu tiver, eu ainda quero estar aprendendo alguma coisa. Ainda quero falar Sim. assim: nossa, eu não tinha reparado isso, né? Sim. É muita humildade. É a gente se colocar nesse lugar né e é muito bonito eu lembro que quando você me chamou para vir para casa você falou assim ai ah, eu quero muito aprender com você foi mas gente... é verdade é verdade você fala umas coisas assim do do alto amor do autocuidado que são muito preciosas é assim e não é uma coisa feita em de... não é uma citação de uma determinada escola uhum. a gente vê que é uma coisa sentida Sim. processada é diferente quando você pega muita gente e fala assim: ah, segundo o autor tal, tal. não estou desmerecendo hum. quem faça isso. Hum. Só estou falando que existem jeitos diferentes de se falar. Né? Com certeza. É, eu gosto de compartilhar minha experiência. <laughs> Exatamente. Isso. Porque já está integrado em minha e aí eu acho muito legal, assim, ah. Ó... Olha, eu passei por esses caminhos aqui, isso aqui me ajudou muito. Ou Quero isso não foi legal para mim. Exato. Tem essas pedras, né? Daí, não Muita foram... coisa que não foi legal. Exatamente. Então, eu também adoro compartilhar isso. E eu me sinto muito viva com a troca é, com as pessoas. Eu sinto que quando eu tô compartilhando, falando eu saio com mais energia, às vezes eu tô com uma dor de cabeça, eu começo a falar, eu fico sem dor de cabeça, sabe? Parece que dá um... Sabe que eu tenho uma isso também, energia. Duda? Que lindo, né? Olha só, eu já tive momentos da minha vida de estar, assim, é, mal por alguma coisa, fatos aconteceram, e aí quando eu, eu tinha que, naquele dia, dar uma palestra, ou atender um paciente, é como se eu pegasse a minha dor, botasse aqui no freezer, uhum. e naquela hora... Eu focava só aquilo, me sentia extremamente bem. Quando acabava aquilo, eu voltava, pegava minha dor e falava: "Caramba, ela diminuiu. Olha só. Ela não quando... tá mais do mesmo tamanho, né?" Eu, eu acho isso incrível, porque parece que quando a gente reduz um pouco a nossa autoimportância também, a gente dá uma desfocadinha no nosso drama pessoal e a gente olha para as outras pessoas, a nossa dor diminui mesmo. Exatamente. Aquela coisa do você fazer o bem a alguém, é... É um remédio. É um santo remédio. É um santo remédio. Isso foi uma das coisas que eu aprendi no meio da minha depressão. Uhum. Enquanto eu tava bem a profunda. Voltada para ela. Bem né? voltada para ela. Uhum. Bem voltada para as minhas dores. Que foi muito importante. Eu acredito de verdade que, no meu caso, a minha depressão foi o início da minha cura. Uhum. Porque foi quando as dores bateram na porta e falaram assim: olha, você teve que ignorar por muito tempo porque você precisava sobreviver. Então, e se você tinha, parasse pra sentido. olhar suas dores, é. você não caminhava. Não, e não tinha nem ninguém pra acolher, porque eu acredito que quando você é criança, você precisa do outro para acolher com a certeza. sua dor. É assim que a gente aprende, né? Essa corregulação emocional. Uhum. Não tinha muito com quem eu fazer isso, porque as pessoas não tiveram também com quem fazer. Entendi. Então, não sabiam como fazer. Sabiam. Nem seu pai, nem sua mãe. Não. E eu acredito que estão desenvolvendo agora, muito legal esse caminho, né? Que sempre, igual você falou, até o último dia dá pra gente ah, aprender. Ah, a gente Aprende pede, a mudar. com certeza. e Então, no meio ali da minha depressão, teve um dia que... Eu, eu gosto de contar isso, assim, porque me marcou Conta. muito essa história. É, teve um dia que eu pensei, tá bom, já deu, não tá dando pra ficar aqui dentro. Uhum. Não dá pra ficar aqui dentro, Os meus pensamentos estavam assim, uma bagunça tava muito desconfortável, não consigo nem imaginar como é estar sentindo isso agora. É muito louco como que a gente se distancia. Tá longe, né? Tá isso muito é uma realidade distante. muito longe. Muito longe. Eu fico muito feliz por Com mim certeza. por essa jornada, mas assim, é de muito olhar no olho das coisas mesmo, porque e olhar no olho da gente, né? Perfeito. É olhar no olho da tua criança, da tua adolescência e poder ter autoridade para dizer, né? Tipo assim, você pode não acreditar, mas tem coisa tão legal lá na nossa. frente que vai acontecer, né? Exatamente isso. E uma compaixão mesmo, né? Exatamente. Uhum. uma compaixão. E uma maternidade. Você já notou isso? Assim, porque a gente sempre está exigindo do pai, da uhum. mãe que devia ter feito isso, aquilo. E a gente cresce, a gente não consegue ser mãe ou pai da nossa criança que tá lá. Isso é muito Esperando bem. a gente, né? Eu sempre tem gente que fala assim: ah, eu quero fazer a regressão". Eu falei: Faça você mesmo. Acolha a sua criança. Diga para ela atrás. o que que aconteceu, onde você chegou, que ela e vai que superar. Hoje não vai mais passar por isso. É muito difícil as pessoas terem esse auto, auto, como é que eu vou dizer, autocompaixão. compaixão Sim. É muito difícil. A gente não esquece de dizer as notícias boas. A gente... e as pessoas têm essa tendência também de se fechar, né? Ah, eu tive essa história, eu vou deixar ela aqui lacrada. Mas você teve isso, né? De me fechar? É. Tive. Tive fechar muito. e não tocar, não pensar Durante sobre muito aquilo? muito tempo. Eu tive, sim. É, aí a depressão tornou inevitável. Isso. Que Exatamente. Era. Porque aí pessoa, vem em forma, forma se de sintoma. Sim. Você tá estava falando uma coisa tão bonita, porque, assim, é, quando eu escrevi Mentes Depressivas, é, eu, todo mundo começou a me mandar é, a história de São João da Cruz. Eu não conhecia. Aí, aquela coisa que a gente. Que bom que a gente pode aprender com os outros. Ah, doutora, São João da Cruz é o santo da depressão. Aí eu fui ler São João da Cruz. E São João da Cruz ele, ele passa por um momento, ele se retira da cidade, ele vai pro deserto. E no deserto ele fica alguns meses, chama aquela experiência da, da noite escura. E aí ele, de repente, volta e fala assim. Eu descobri que na escuridão a gente encontra Deus. E ele volta depois disso. E todo o quadro que ele descreve de ter se isolado, de ter saído, de tudo que ele fazia, de não se pertencer, de não se reconhecer, é um quadro de depressão. Então eu achei tão bonito porque é isso que você está falando, né? Você estava nessa noite escura, né? Na descura da alma, já conheci um muito bonito. Exatamente. E eu tenho um médico que ele fala essa frase, eu acho que é do Vitor Franklin. É assim? Franklin, sim, e que ele... foi que, que, que era um, um psicólogo que esteve no, no é. campo de concentração. Muito né? intenso. Ele é maravilhoso. E eu comecei a ler o livro dele. Sentido é e propósito. Sentido. Em busca de sentido. É. Maravilhoso. Uhum. E ele fala a capacidade de encontrar Deus no absurdo. É isso mesmo eu acho isso tão bonito e forte, né? É forte que maneira. na realidade a gente se encontra, né? E aí você a, a gente vem para dentro e né? nesse dentro tem uma fração que vamos vou chamar de divino, da natureza, do, do do cosmos, seja lá o que for, né? Mas só é preci só é possível esse encontro dessa fração divina no silêncio. Eu acho que aí a, a questão da meditação facilita muito. Hum. Essa possível conexão. Ajuda muito. Uhum. Porque eu acredito que se eu consigo fechar o olho, estar tá comigo um pouquinho, estar tá um pouquinho com as minhas emoções, estar tá um pouquinho com o meu desconforto, estou abrindo espaço dentro de mim. esse espaço, ele pode ser muito criativo. É um vazio muito criativo, onde eu posso fazer nascer agora um tanto de coisa. Uhum. Então, é. Eu sempre busco esses momentinhos. Eu acho que é um equilíbrio. Não é só silêncio, porque eu também já fiquei muito Com introspectiva certeza. na minha Com vida. Certeza. Eu acho que eu tenho essa tendência mais introspectiva. Se deixar, então, né? É. E eu fui para Índia hum. esses tempos. Eu fui ano passado para Índia fazer um curso de meditação. Meu professor falou assim, olha, para pessoas que são muito silenciosas, a gente não recomenda ficar muito tempo em silêncio. Elas têm que falar mais. Que é legal bonito esse equilíbrio. Uhum. Então buscar hum. também. É, fala... Eu sou de falar, mas eu não sou faladeira. Entendi. Eu falo quando eu gosto daquilo que eu vou falar. Uhum. Eu interajo mais com a né? sobre eu não aquele tem conhecimento. Uhum. Eu acho que também tem uma pontadinha ali do TDAH. Entendi. <laughs> é um hiperfoco. É um hiperfoco. Mas uhum. que eu gosto dessa característica também. E... Eu, eu me sinto mais à vontade. Aí eu começo a falar mais, mas senão eu, eu sou mais de observar, fico mais ali. Às vezes as pessoas vão me achar tímida. Uhum. E às vezes eu tenho uns momentinhos mesmo de timidez. Mas, ah, é, eu tava dizendo desse momento da depressão. E eu conversei com uma mulher muito sábia nessa época, nesse dia que eu tava uhum. bem mal. Uma mulher muito sábia que é uma uma senhora uhum. que sempre dá conselhos a minha família eu não vi ela era como vezes. uma uma existia muito e muito em Minas tinha uma Exato. coisa não que era rezadeira, rezadeira. É, é isso é, bem, esse, tá. bem nesse caminho entendi que sei era muito comum não, se denomina, muito comum. comum eu me é. lembro é. a minha avó me levava pra para ser benzida por uma eu nunca entendi muito isso, assim, eu era, era muito tipo pequena. Era tipo uma conselheira e rezadeira. Não, mas era cur... Não era curandeira, era rezadeira, era alguém que rezava, às vezes em silêncio, às vezes falava, eu nunca entendi, mas era uma tradição na família, isso, você tá. teve isso. As minhas é, bisavós são todas rezadeiras e benzedeiras, ah, tá. todas elas. Em Minas e isso nós... é muito forte. Muito é. forte. Uhum. Você é acostumado assim com a folhinha batendo. Isso, coraçãozinha. Isso, isso mesmo. Coraçãozinho isso é muito é. Lindo. Tirar o quebrante do bebê. É, é, exatamente. exatamente. Uhum. Tá bom demais. Tá vendo? <laughs> <laughs> bom demais. Muito bom. E então essa mulher ela é muito sábia e ela já deu vários conselhos para minha família. Uhum. E nesse dia que eu tava muito mal. Você foi até ela. Eu não fui até ela. É, Alguém chamou pra ela uhum. e falou. Vamos lá. fala com ela ver. Eu já tava sem esperança. Entendi, entendi. Muito sem esperança. Mas na hora que ela conversou comigo, ela falou duas coisas que foram muito importantes. Ela falou, nunca vou esquecer A primeira coisa que ela falou foi: "Tá doendo porque você não quer sentir". E aquilo me impactou bastante, assim. Não foi como se essas palavras que ela disse tivessem me salvado, mas com certeza tiraram uma tampa do meu coração, que eu até falo muito sobre isso, sobre eu ter colocado por muito tempo essa tampa no coração, porque eu não posso sentir, porque eu não posso sentir, eu não posso soltar, né? Como se eu tivesse uhum. prendido a respiração e ficado com a respiração presa por todo esse tempo. E ele naquela hora me deu um Opa, eu acho que tem alguma coisa aqui para eu sentir mesmo que eu tô evitando. E a segunda coisa que ela disse, ela me perguntou se eu tava olhando para as outras pessoas. Você tem ajudado as outras pessoas? Você tem se importado com as outras pessoas? e aí eu entendi que o nosso egoísmo adoece muito a gente sim quando a gente, e a do só que a gente vendo olha, aquilo de dentro né é. você vai aumentando o sofrimento né e quando você olha você começa a abrir Qual foi a primeira que ela falou é... tá doendo, porque você, tá não quer doendo sentir. porque você não quer sentir e aí ela já bota uma outra coisa que é tipo assim querida Abre vai ter coração. que ter coragem é. para viver viver esse, requer que esse a coragem tá doendo porque não quer sentir me lembra muito uma, uma historinha né de um de um artista que ele ia julgar os quadros né da, da pontuação para os quadros e aí todo mundo vinha e dava defeitos naquele quadro específico e ele era o bambambam da, da... E aí ele chegou justamente naquele que todo mundo botou defeito ele contemplou e disse que para ele era o quadro mais lindo daquela exposição e aí perguntaram: mas por que tá faltando tantos detalhes? Ele falou assim: não, vocês repararam que é um, esse desenho é um formato de um coração de porta e não tem é, chave, maçaneta e entrada de chave por fora? É, mas é isso mesmo que está todo mundo criticando, porque tá faltando partes ali. Ele falou: não, é o coração humano, o coração humano só tem é, maçaneta pela parte de dentro. A gente só pode entrar e o outro só pode conseguir trabalhar na sua dor, na sua ferida quando você ah, dá essa oportunidade de abrir para o outro entrar. Lindo. Bom. Interessante isso. Aí ela falou que tá doendo porque você, como é não que é? Não quer sentir. Não porque quer sentir, não quer sentir. E a segunda a questão de você, você... Tá estar é ou tá, as assim, outras tá outras hiper pessoas. focada na sua dor, ela aumenta. E naquela hora eu fiquei meio assim: gente, eu tô mal, tô aqui doente. E essa mulher fala isso? Que... Só me trouxe né? mais defeito. Exatamente. Como que tem coragem de Quase falar que ela isso falou assim: mim. como é que você tem coragem de estar tá assim? Você é uma menina tão bonita, você não sei o hum. que é lá, seu pai ama você. <laughs> Sabe aquelas coisas que <laughs> uh -huh. as pessoas falam idiotamente, Sim. né? Mas falam. Mas aquilo me tocou, né? E ela disse isso e eu fiquei: peraí faz sentido uhum. eu acho que realmente eu estou muito focada em mim na minha dor no meu universo e aí vem a parte que é, por muito tempo também eu queria agradar as pessoas o tempo todo e eu tava oferecendo para elas mas eu não tava oferecendo para elas num lugar genuíno uhum. eu não tava oferecendo para elas porque eu tava com meu coração aberto porque para mim é muito é muito gostoso poder doar uhum. eu tava fazendo aquilo porque eu queria receber delas ou e... ter aprovação. Ou, ter ou aprovação. validação. Uhum. Uhum. Exato. Então, e aí não é esse lugar da troca. Né? Entendi. A gente só pode trocar quando a gente tá aqui é, Exato. sendo imperfeito. Era quase para ter um suprimento outro. que mantivesse você viva. É. Você não tava dando nada, você tava é. dando para ter, tipo assim, pelo amor de Deus, me valida, porque senão eu quebro, Exatamente. né? Uhum. E ela me viu, né? Ela me enxergou, ela se importou com a minha dor, porque tem muito disso também, eu acredito que pra gente passar pela dor, a gente precisa de alguém que se importe com ela. Daí pode ser um terapeuta, pode ser um amigo, a gente precisa de pessoas que falem você importa, você é importante. Uhum. E aquilo foi a validação que eu precisava naquele momento da minha vida. Entendi. De a sua vida é importante. Tem coisa aí dentro, você tem o que doar para as pessoas. Acho que além é disso que o nosso egoísmo nos adoece. A gente veio aqui para servir. Uhum, eu acredito nesse uhum. sentido de servir. Então a gente sentiu os nossos sentimentos e a gente servir aquilo que tem de precioso dentro da gente, porque eu tava até te vendo falar esses dias, a gente perde a função quando a gente não tá. E a natureza servindo. ela exige da gente que a gente exerça a função que fez ela criar a gente, uhum. né? Porque assim, não tem ninguém igual a ninguém, então Certamente o que você veio fazer eu não posso fazer por você, nem por você. É. né? Porque são senão missões, seriam pessoas missões. iguais e não seria essa maravilha. de 8 bilhões de conflitos pessoas... que a gente fica quando a gente está perdido nisso. E aí, quando a gente se acha, parece que tudo torna sentido, tem um propósito. Porque às vezes a gente também não quer aceitar aquilo que a gente precisa para gente. É. Mas uma coisa interessante foi que eu acho que ela te deu uma coisa, uma abertura de, de chave que foi a questão dela. É, tira, você não é a sua depressão, uhum. é. né? Eu não estava mais levando aquilo debaixo do braço. Exatamente. Isso. Você Como? não é a sua depressão, né? Você é além disso e você vai ter que ter coragem para ver quem você é para depois servir. Foram tudo. Que, e que dali você acha que foi a grande chave para virada, para entrar na meditação e ir em busca do Certeza. das terapias. Com certeza aquilo foi o tapa na cara que eu precisava, uhum. um tapa na cara muito amoroso que eu precisava para acordar e falar agora sou eu por mim também, não preciso mais buscar nada dos meus pais o que eles não puderam me dar, uhum. porque senão a gente fica a vida inteira buscando, e culpando o outro. uma outra que é, não tem que fim, né? O que eles tinham para me entregar, eles entregaram. Aquilo, aquilo era o que eles podiam me entregar, aí eu receber. Obrigada, agora uhum. tô indo ali me entregar o que eu sinto que faltou de alguma forma. E esse processo é muito bonito dizendo, mas é muito desafiador fazendo. Muito. E dá medo, né? Dá medo. Muito medo. E quando você encontra o vaziozinho ali, dá um desespero às vezes. Porque tem uns buracos, não sei vocês, mas eu tenho uns buracos em mim. Todos que você olha nós. E fala, eita, o que, que é isso aqui? Todos nós que... temos que esses buracos. Que sensação estranha, parece que tá patinando assim e... E vai cair a qualquer momento, mas é, são nessas horas que a gente tem coragem de olhar para isso, que aí dá aquela energia para. Dá a gente uma força, seguir. né? Exato. Que a gente não sabe muito bem é, de onde vem, quer dizer, vem da gente mesmo. Mas assim, eu fico pensando que a gente hoje tem um, um, uma coisa no mundo de muita vitimização. Hum. As pessoas estão sempre justificando alguma coisa que elas fizeram errado por conta de outra pessoa e aí se cria quase uma cultura que é a cultura de justificar o injustificável foi o que você falou é, o que teus pais tinham para dar eles já tinham dado tava claro é, era tudo que você queria receber não você queria muito mais mas era aquilo que você tinha seja como for você tem que pegar aquele material e é, pensar em construir alguma coisa a partir daquilo não tem como ser diferente. Você não pode apagar o passado. Mas você pode começar a pensar em reescrever alguma coisa que virá. Né? Exatamente. É, eu tenho feito os banhos gelados. Eu gosto bastante. Sim, você vida. já está ah, no... É. São 60, a previsão. 60 dias. Né? Mas ela está em 50... 52. 52. E é todo, mas... dia? todo, todo dia, dia? Todo dia. De Fala um pouquinho desse banho gelado. Qual foi esse já desafio? Então, eu já fazia de vez em quando, uhum. mas eu nunca tive essa constância de, ah, é 60 dias seguidos. Mas você tinha dias escutado, dias de... tinha ouvido falar, ou foi uma coisa assim, nossa, comecei a tomar banho gelado, a cachoeira faz bem, eu vou fazer isso em casa também. Sempre, eu moro em, morei em Minas, né, por muito tempo, é. não moro mais, mas eu morei em Minas por muito tempo, e lá é muita cachoeira. Eu isso. Amo cachoeira, de paixão, a minha alegria tá numa cachoeira. E aquela água gelada te dá uma sensação de vida. No primeiro momento, aquela coisa, mas é. ela te traz uma energia muito grande, Parece né? Ela que a é. sua alma depois que você sai. Né? É. E eu já sabia que a água gelada me trazia essa sensação, mas eu nunca tinha parado pra pensar ah, fazer banho gelado todos os dias. Aí eu vi um pouquinho do Inhoff, não sei se você sabe. Não, ele não. É explica um pra gente. Ele é incrível. O apelido dele é Homem do Gelo. Ah. Eu não sei várias informações assim. Uhum. Sobre ele, o que eu sei? Que ele é como se fosse um super humano. Uhum. Só que, na verdade, ele não tem nada de super, ele simplesmente foi treinando ele mesmo para ficar no gelo. Ele tem vários recordes no Guinness que ele já eu correu já vi uma dele. maratona descalço é, no Polo Norte, sem camisa, uma, umas coisas absurdas. Você fica assim, não, gente, não é possível que uhum. a pessoa é capaz de fazer isso. Mas ele foi. Desenvolvendo essa força no corpo dele. Ele desenvolveu um método de respiração e de banho. Eu não faço o método dele, mas eu conheci o banho gelado. Uhum. E você adaptou para a sua realidade, Exatamente. claro. A gente não pode seguir sem nenhum tipo de crítica. É, funciona dessa maneira radical para ele. É. Né? Tipo assim, o que, que eu posso tirar disso para mim? Eu Sim. concordo. E ele traz isso como uma, um método de superação mesmo. Uhum. De você. Não só superação, mas de aprimoramento, de você. Sentir que tá desenvolvendo a sua alma. Uhum. morando demorando a sua alma de alguma forma. E aí eu comecei a sentir no meu corpo como seria melhor, né? intuição. Eu gosto de, de sempre me sentir confortável com aquilo que eu tô fazendo. Isso que você falou. Não pegar bonitinho, pronto, fazer Exatamente. igual. Exatamente. Reproduzir é sem nenhum tipo de crítica. O que que, o que que você pensou em fazer quando falou assim, vou começar a fazer isso? Foi é, descobrir o que que isso trazia para você? Ou foi... Já pegar algumas coisas, não, faz bem para isso, isso, isso. Ou você falou, não, eu vou descobrir como me cai. Ela já via que caía bem, que ela se sentia bem Sim. com um banho de gelo, uhum. com um banho gelado. Sei é, lá. Eu acho que quando você lê os benefícios, ah, é muito bom para o foco, é muito bom para esse aquilo. É legal. Dá a sensação, ah, bacana, mas não sei se é o suficiente para você ir lá e tentar. Uhum. Mas aconteceu que o Tiago tava num período que ele tava. Tomando bastante banho gelado. Você uhum. fica, ah, não, gente, não, não, dá não. Pelo amor não de é Deus. Não é pra mim! Não é mim. Isso. Um banho quentinho é tão bom e é maravilhoso. É, é maravilhoso Eu amo né? banho quente, É, não é maravilhoso, de é chegante, né? É super acolhedor, é. né? É, mas a água gelada, ela tem uma coisa muito acolhedora também quando você começa a ir pra ela. E é isso que você tava dizendo agora, da gente aceitar o que a vida traz pra nós. Então a água gelada tá vindo muito nesse lugar para mim de... É, às vezes eu tomo banho de chuveiro e às vezes eu entro na piscina gelada, agora a meta é ter uma banheira que dê pra fazer, pra isso. fazer a imersão no gelo. No gelo. gelo? Por enquanto, tá na piscina gelada. Não, mas assim, é uma água geladona. Não é de gelo, gelo, não. Ah, é tá. Água gelada. É. Água tá. gelada. Uhum. Mas assim, temperatura bem baixa, eu acho que, sei lá, uns 14, 12, 10 graus. É bem baixa. baixa. Uhum. É bem baixa. Uhum. <laughs> Imagina. Não. Eu ainda não consigo imaginar isso. Eu até consigo imaginar que, por exemplo, você fazer essa queda na água gelada, é óbvio que você libera cortisol. O uhum. teu organismo fala assim, caramba, vamos precisar de energia, vamos não sei o quê. E o cortisol, assim que libera, aumenta a tua tensão, aumenta... Se você resiste ali um pouquinho, é aquela coisa, né? Te dá um up, não tem a dúvida. Mas eu ainda não tenho coragem. Mas vamos lá. Eu acredito que muito por conta disso, do TDAH também me incentivou a ter essa constância, uhum. pra trazer isso do foco, do desafio, de uma constância. Eu adoro coisas que me desafiem a ser constante, uhum. Eu gosto a de manter constante. Um, uhum. um padrão, né? É. Porque toda vez que eu termino, eu fico, ai, que legal. Consegui. Quando eu vi 52 dias, eu fiz todos os dias, eu não faltei nenhum. Dá uma alegria. Dá um orgulho, né? Dá um da orgulho, gente? É, é uma alegria imensa, assim, aumenta a autoestima Com mesmo. Você tá construindo uma autoestima diferente a partir daquilo que você está mostrando para você mesmo. Que você pode. Que você pode, que você não precisa viver aqueles padrões autodestrutivos. Uhum. E você pode criar coisas construtivas na sua vida, né? Eu acho que a gente tem duas marchas. Uma marcha que dá para você colocar para frente, que é construção, ou engatar para trás, que destrói. Justamente. É sempre, Sim. se você não tá construindo alguma coisa, está destruindo de certa forma. Então, eu, eu tô buscando, através do banho gelado, uma das coisas que eu busco fazer isso. Foi um agora. desafio pessoal. Foi um desafio pessoal. Uhum. E aí, quando eu tô ali agora, no banho gelado, eu começo a visualizar alguns desafios na minha vida. Coisas que eu preciso superar. Uhum. É, ou então eu visualizo o meu dia, algumas questões que eu preciso. De Quer dizer, fazer. não é somente entrar naquela água. Não. Você faz tipo uma é reflexão, trabalho mental, insight, assim. um pensamento. Sim. Tudo vem vindo ali. Por exemplo, eu tenho um pouquinho de medo de avião. Uhum. Desconfortável uhum. com o avião. Não gosto. E aí você faz a dessensibilização ali. É, aí eu fico ali, aí eu fico me visualizando no avião. Aí eu fico, Isso. aí eu coloco uma postura mais ereta, e uhum. eu fico. Enfrentando aquele desafio. Uhum. E aceitando. Mais do que enfrentando, é um lugar de aceitar. E a água gelada traz essa sensação de. A, eu acho que a vida é um constante banho gelado. Né? Ou você fica relutando, ou você relaxa naquele desconforto. Uhum. Você se entrega para ele porque você entende que não tem outra opção, é aquilo ali. E quando eu entro ali na água gelada, eu tenho sentido isso, de aceitar. Entendi. Aí eu solto e é esse trabalho mental para mim. Tá simbolizando essa entrega para a vida. Eu uhum. treino aquilo ali e eu levo para o meu dia. Não adianta só, né? Com certeza. Eu tento lembrar durante meu dia. acontece um desafio e eu busco estar tá um pouco mais confortável no desconforto que aquilo. Entendi. Tá é trazendo. quase como se você tivesse é, treinando uma resiliência. É. Tem um desconforto real, né? Mas isso não precisa te paralisar. Pra gente que não tá acostumado, realmente é algo assustador, pesado. Mas quando a gente conhece pessoas, pessoas da roça, que eu venho de lá da roça, né? Então, ia visitar a avó na roça, aquela coisa. É banho gelado. Ou banho na cachoeira. Você ia lá e tomava banho. Então, assim, no primeiro dia você sente aquilo, mas depois, é uma coisa tão natural do dia. E você falando nisso, deve ter algum sentido que faz muito bem. Porque eu lembro que numa dessas visitas à roça eu fiz alguma coisa, eu acho que aquela coisa da adolescência de querer raspar peito em, empolou tudo. Meu peito ficou assim parecendo muito espinho aquela coisa. E aí minha dermato foi falou assim: "Evita o banho quente". Hum. Aí como eu ia para lá, eu fiquei na cachoeira mesmo, assim, tomando aquela água batendo, assim dois dias. Sim, porque vamos lá, Ai. racionalmente, uhum. Faz vasoconstrição, ou seja, os vasos Sim. fazem isso. O, quando você tem um processo alérgico, os vasos fazem o contrário: eles, eles, dilatam. eles dilatam e aí saem mácias para uhum. fora. Por isso que você fica empolada, vermelha, Sim. entendeu? Nesse sentido. Então, assim, que tem os benefícios, tem. Eu é difícil não tenho dúvida. Superar, né? Olha, eu tento. Sabe? Já tentou? Eu tento. Não De vez em quando eu tento. Ela bota. Eu, o olha, eu boto, eu boto, já me disseram, tinha um, um, um motorista que me servia que está morando agora em Portugal, em Praga. Em Braga. É, e ele falava assim: não, doutor, é fácil. A senhora faz o seguinte, joga as costas. Depois que pega as é, costas. O povo fica falando, bota é, o corpo. Não, não, ele eu falou Eu coloco uhum. primeiro, quando eu tô no chuveiro, coloco primeiro a mãozinha. A mão? É. Mas eu já tinha, faz... tá fazendo a mão, o pé. Aí ele falou: <laughs> não, agora eu tenho uma aqui. Quando bate aqui, doutor, dá aquele. Vai. Vai. Menina, mas quantas vezes eu entrei no banho, abri e saí correndo. Eu entrei, assim. mas. Sabe que eu acho o chuveiro mais desconfortável do que você eu entrar acho. na água mesmo? Eu é acho. verdade. Eu, eu acho. tô fazendo com mais duas amigas minhas uhum. esse desafio. E é legal, né? Porque a gente vai sim, é, uma aguenta, aguenta. É. E elas preferem o chuveiro. Eu não, eu acho mais legal você entrar mesmo numa banheira ou na piscina. Sabe por quê? Eu acho que também. Porque quando você entra, até aquele desconforto. Mas, Mas é assim, total. chega uma hora que é. É tudo ao mesmo é. tempo. É. Uma parte maior do seu corpo. Sim. Porque quando você vai aqui, vai aqui, vai aqui, toda hora a água vai tá ficando batendo um choquezinho. num lugar que não tá, é, que tá é um, quente. É igual quando a praia, né? É. Quando a gente chega, aí vai pezinho, aí vai... Aí quando você, <laughs> Se você dá uma é mergulhada, acabou. Passou, Exatamente. Exatamente. Então, o chuveiro já desisti. É, Ana, eu acho que é mais da racionalização, entendeu? Não vou ficar sentindo dozinho, eu vou logo não, uma é, solução. Até porque eu tenho um signo que é assim, né? Já é. que é pra sofrer, vamos, vamos sofrer. Vamos entrar agora. logo. <laughs> resolver isso. É aquela coisa, tipo assim, é agora, então vamos, não é tem a Ares, como. Não é Ares, né, seu signo? É. Mas a Ares gosta de um desafiozinho. Também, gosta né? de um desafio, mas gosta dessa coisa. Bom, tem uma coisa a fazer, é isso? Então vamos lá. Então vamos lá. Aí você vai na força, tipo assim, vamos. Uhum. E depois você vê, tipo assim, não precisa da tanta força. Dá. Legal. É Entendeu? Verdade. Então, mas eu assim, acho que a, a, a banheira. Eu acho melhor do que o chuveiro. Que o chuveiro. chuveiro não eu rola. Uma banheira, eu chamo vocês lá <laughs> Tá bom. Pra a gente testar pra, testar, pra gente testar. Porque assim, <laughs> é o chuveiro, eu já tentei com ele de várias maneiras. É desconfortável. <laughs> eu não acho confortável nunca no chuveiro. Agora, é o, é o chuveiro pra banho quente já. é uma delícia. É maravilhoso. vai dando aquela coisinha, relaxa porque aqui, relaxa porque aqui é, é muito bom agora para água gelada. Não, ele maltrata. <risos> <risos> ele me maltrata. E, mas assim, não tem nenhum dia que eu acordo e falo, nossa, hoje vai ser confortável. Eu entro abro a água gelada e falo, Ai, ah, que bom, você está me... bem. bem que tá... E tem um horário tá... para isso. Hã? Tem um horário para isso, Duda. Eu tomo de manhã. Eu prefiro. Combinado, é, enfrenta que eu fiz logo. Com as minhas amigas, hum. é que eu posso tomar a qualquer hora do dia, mas tá. eu prefiro de manhã, porque. Tá chegando no fim Eu fico desafio. também com outra mentalidade pro meu dia. Dá um... é. você... Mas isso que eu te disse, dá um up de dá cortisol. Um up. Acorda, né? né? É. Dá um up de, de, de vasoconstricção. Aquilo dá uma Sim. coisa que você você se liga, não tem como. Eu li também que aumenta a tolerância ao estresse. Isso que você tá falando do cortisol, deve ser... é por isso? Olha. A tolerância ao estresse é muito quando você se adapta ao conforto. Entendi. Porque aí você já não libera tanto cortisol. Hum. Porque o cortisol é liberado numa situação de, de emergência. Primeira vez que você entra, certamente. Depois você vai desensibilizando. Acontece uma neuroplasticidadezinha. Você não libera mais tanto. né? que nem sofrimento. Primeira vez que você sofre de uma coisa, você fica muito mal. Na segunda, na terceira, você fala: não vou morrer por conta disso. Entendeu? Legal. Eu sinto que agora é, é muito sobre a respiração, o banho gelado é muito sobre a respiração. Agora, quando eu entro, a minha respiração Eu encontro a minha respiração muito mais rápida. Uhum. E eu encontro um pouco de conforto muito mais rápido. Exatamente. Dias você dias vai desensibilizando. Mais eu contato, menos. Exatamente. Quanto tempo você fica? Então, eu comecei com uns 30 segundos. Ah, que bom. Dois é, segundos. é pouquinho. Eu aguento, Não é. Aguento. Uhum. Comecei assim, 30 segundos. Nossa, por quatro, vários quatro, dias, 30 uhum. segundos. Depois eu fui aumentando. Agora eu fico tranquilo uns 5 minutos. Eu tava pensando que é. era meia hora. Não, pelo é. amor de Deus. Ah, eu, ia... não, eu acho que não. agora é possível. Viu? É, porque é, às vezes a gente coloca é. uma meta não real. Não, eu já tava achando que tinha que ficar ali, Mersa. Nenhum. Ai, que bom, gente. Não, tô falando da minha ignorância. Eu tô falando da minha ignorância. Eu já tava num desafio. Eu já tava num desafio. Eu ainda não ia aguentar também. Uh -huh. Eu imagino que esse Winhoff, ele deve. Ficar. É. Ah, eu sei que ele fica na verdade, Não, tudo bem, mas ele tá há anos nisso, nesse treinamento. A gente tá engatinhando ainda. Então, assim, o meu, é, quando eu fico 5 minutos agora na água imersa, eu uhum. comemoro, acho incrível. Ótimo. Então, acho que é isso, coloca uma meta baixinha, às vezes assim, acho que 10 segundos, 15 segundos e vai indo e às vezes. Não, é chegar um minuto tempo. eu já tô achando que é possível. É isso. Né? É, você já deve ter ficado uns 10, 20 segundos. Eu fazia uma coisa que era assim, no verãozão aqui no Rio, uhum. que é muito quente, eu fazia, tomava o banho e. Antes de sair, eu abria o, o gelado para sair bem fresquinha, entendeu? É Aí ótimo. eu ficava uns 30 segundos, Perfeito. 40 segundos eu fazia isso. Me dava um bem-estar. É e dá para fazer depois do banho quente também? Uhum, eu eu gosto de fazer uns exercíciozinhos antes. Não um super exercício, mas eu gosto de aquecer meu corpo antes. Isso faz muita diferença também. Porque, às vezes, eu acordo e não dá vontade de ir. Ai, abrir água gelada e já entrar. Acabei de acordar, meu corpo tá quente, é. meu eu entendi. corpo não tá quente, né? Meu corpo tá assim, entendendo tem... ainda que ele existe. Aí eu faço umas flexões, às vezes, uns agachamentos, um movimento intuitivo. Uhum. E é um momento legal também de me conectar com o meu corpo e entender que movimento o meu corpo quer fazer. Uhum. Aí eu faço um movimento, aí eu sinto, eu faço essa pergunta pro meu corpo, que eu gosto muito. Se eu fosse acender meu fogo interno. Qual é o movimento que meu corpo gostaria de fazer para isso? E aí eu vou. Se fosse uma meu chama, né? Fazendo. Essa conexão com o meu corpo foi algo que eu ganhei nos últimos anos e que é muito bom. Assim, eu tô muito amiga do meu uhum. corpo. Já tive compulsão alimentar, já tive um tanto de coisa. Então, essa amizade com o meu corpo está sendo muito legal. E eu acredito que o banho gelado também me traz essa consciência corporal, me traz de volta aqui para dentro é, é bem bacana não porque tem uma coisa que você quando você vai para um banho gelado você no primeiro momento sente o corpo inteiro e depois vai meio que anestesiando um pouquinho é. então você vai quase que apagando aquelas partes do corpo e também você tem aquela ausência você imagina uma presença né uhum. você pode é como se você apagasse uma luz e depois você vai acendendo um pedacinho por pedacinho Dá para se reconstruir melhor, eu acho que sim. Duda, essa é, meditação uhum. e a Índia, uhum. né? É algo que, assim... Eu tive uma experiência, minha mãe quando era mais jovem, ela ia pra... Aqui no Rio é, tem um lugar chamado a Praça da Cruz Vermelha, que tinha o Hospital da Cruz Vermelha hoje tem Ainda o Hospital tem. do Inca. É. E minha mãe com três amigas, elas... Recolhiam aquelas, aquelas caixinhas do leite, lavavam e minha mãe ficava na função de fazer o sopão. E depois elas distribuíam, tipo, cinco horas, assim, quando as pessoas estavam voltando do trabalho indo para suas casas e às vezes não tinham o que comer. E elas é, faziam algo meio de meditação. Eu não sei porque eu era muito pequenininho. Então, às vezes, ela me levava e eu ficava lá. Então, era algo assim. Elas primeiro entravam nesse rito da, da meditação, as três, e depois elas iam para a prática mesmo da doação. E, lógico, a gente né, naquela época não tinha uma condição financeira. Essas duas amigas, os maridos, proporcionaram, elas foram para a Índia. Minha mãe não conseguiu ir. Mas elas voltaram com uma bagagem, uma experiência assim, de vida muito grande. E aí, por isso que eu fiz essa conexão aí, porque realmente deu uma virada na vida delas. Essa coisa da, da, de, da meditação e a ida a conhecer a Índia. Como que foi isso para você? A Índia é um dos lugares mais duais possíveis é a miséria e a riqueza de uma é. forma inacreditável. Se a gente acha que no Brasil existe esse contraste, na Índia isso é. É, em... é porque a gente só vê é a Índia aquela coisa de... colorida, né? Não, colorida eles são até é. na miséria até, até na miséria na miséria isso é eles têm uma devoção exatamente. uma espiritualidade yes. uma ao fé ao mesmo tempo uma sujeira uma sujeira exatamente um caos um barulho é parece muito. que você tem que tomar cuidado senão você volta doente né é, eu fui não. abençoada lá que eu não fiquei doente uhum. foi muito bom porque eu fiz eu fiquei um tempo no Peru morei um tempinho no Peru uhum. e eu fiquei muito doente lá Sim, eu voltei um palito. Sério? De tanto que eu vomitei. É mesmo? Sim, eu fiquei péssima lá, péssima. É, mas na Índia, não, graças a Deus, deu tudo E certo. você viveu e mergulhou nessa, nessa parte aí da meditação do é, autoconhecimento. É chocante a quantidade de conhecimento que eles têm. Algumas coisas que você aprende, você fica, gente, mas por que a gente não está estudando isso na escola? Qual é o sentido disso não estar tá nas escolas? Qual é o sentido disso não uhum. ser tão difundido lá no, no ocidente? É, e aí eu fiquei muito tocada com como eles. para eles, a maior riqueza que existe é o conhecimento. Exatamente. Tanto é que em várias aulas eu escutei assim, esse conhecimento aqui é sagrado e precioso, só compartilhe com quem você acredita que realmente merece. Ou que tá pronto Olha. para. O que tá pronto para. Existe aquela frase que eu acho muito boa, como é que é assim. É os ouvidos da sabedoria não os lábios da sabedoria estão fechados exceto para os ouvidos do entendimento exatamente olha isso. que lindo. É uma frase é uma que bonito eu li no ca, o no caibalion uhum, é o caibalion uhum. e eu sinto que existe isso lá eles vão te contar até onde eles acreditam que você está aberto para preparado para uhum. é muito incrível isso e, e eu senti eles é, trazendo essa pérola, que é o conhecimento. Eles, eles valorizam muito isso. É uma coisa que eu acho que aqui para nós é muito mais banalizado, até pela quantidade de conhecimento hoje em dia que a gente uhum. tem. A gente tava falando disso do privilégio que a gente que tá é... vivendo é. numa época que você não tem conhecimento se você não quiser. Exato. Exato. E aí essa quantidade de conhecimento fica banalizado. Exatamente. Porque você tá tão à a... mão que você fala: ah, "Depois eu vejo isso, depois é... eu vejo aquilo". É tão precioso, às vezes tem um, um videozinho nosso, seu. Uhum. Fala algo que é super precioso. Ah, então tá tão fácil, né? Tá ali, Muitas qualquer hora. É, fazer exatamente. Isso. Eu eu acredito, todos. acredito. Também <laughs> vejo os seus. Também vejo os seus. Mas é muito fácil a gente uhum. cair nesse lugar. Por isso que às vezes eu gosto de dar uma afastada boa do celular. Eu tento fazer isso. Desconexão. É um detox, é, né? É, é um é detox digital, né? é. Ed. É. pega a gente com força. Uhum mas de manhã eu tento não olhar meu celular eu tento restringir colocar limitações para mim porque senão a minha cabeça fica sem o que eu mais gosto que é aprofundar nos conhecimentos não fica tudo muito raso uhum. né você fica sabendo um pouquinho de um tanto e não sabe de nada e lá na Índia então eu tive essa experiência de aprofundar no conhecimento de ouvir de pessoas que têm essa sabedoria que viveram a experiência no fundo então meu professor de meditação ele viveu cinco anos numa floresta sozinho, meditando. E imagina você estar tá de frente com uma pessoa dessas. O mais legal é que, quando eu fiquei sabendo disso, eu pensei, gente, como será que essa pessoa deve ser? Né? Eu quero conhecer, fiquei curiosa para conhecer ele mais a fundo. E é muito lindo porque ele tem inseguranças, sabe? Eu sei que é óbvio, mas para muitas pessoas não é, porque às vezes a gente endeusa essas pessoas. A gente acha que. Não, mas eu acho lindo isso, porque. Esses cinco anos ele sentiu muito medo, uhum. muita insegurança. É. E ele permaneceu naquela coisa. É, é, é aquilo que eu falo, tá com medo? Vai com medo. Uhum. O medo não mata. Né? Por exemplo, quem teve pânico? O pânico é o maior medo que uma pessoa pode sentir no menor espaço de tempo. Mas eu nunca vi ninguém morrer de pânico, uhum. de uma crise de pânico. Apesar da gente ter certeza que vai, mas não morre. Então, quando você consegue entender isso, por mais doloroso. Você sabe o que é que vai passar. Então você você se torna mais resiliente mesmo, né? Sim. E quando eu vi ele sendo tão humano, eu achei tão bonito. Eu falei: até uma pessoa que ficou cinco anos isolada, sozinha, meditando todos os dias, tem inseguranças. Então, assim, quebra essa expectativa da perfeição, de encontrar o nirvana aqui nessa vida. Eu não tenho essas expectativas. Eu tô eu. assim. Cada dia um pouquinho melhor que o outro. É, no, que, no, que no que é derna. possível. No que não é. Que pena. É, às vezes a gente se frustra. E a gente tem que superar a frustração. Mas foi muito bom ver isso ali na minha frente. E ele é de uma humildade muito linda. Eu tenho uma história que eu adorei lá na Índia viver. Uma experiência que eu tive que foi muito linda com ele. No primeiro dia de aula de meditação. Estavam todos os alunos lá na porta da aula. É, da sala de aula e ele estava também com uma roupa bem típica de lá, de lá e bem típica de guru uhum. ele não se nomeia um guru Sim. mas é uma roupa mais espiritual uhum. assim, digamos de um mestre espiritual e a minha amiga que viraria minha amiga né no primeiro dia de aula ela olhou para ele e perguntou assim ah você é o professor aí ele falou não eu também sou aluno uhum. E foi só quando a gente entrou hum, na Que Você classe, percebeu. E que ele foi lá pra frente e começou a ensinar que a gente. Ah, ele é o professor. Ele também é aluno, mas Sim, ele é mas o professor. Mas seremos aqui. sempre, Sim. né? Isso é Porque, uma coisa assim. No mesmo tempo que ele tá levando o conhecimento, tá ele também tá aprendendo tá recebendo com você. Claro, claro. Então tá ele recebendo. teve essa humildade de colocar: não, nunca você o professor. Será que é humildade ou é a sabedoria de saber que a gente não sabe? É, pode Tudo também. E não saberá. né? Eu acho tão bacana. É... Eu, se eu sempre perguntar se eu tenho dúvida, eu tenho. O que o que muda com o tempo? Eu continuo estudando, não é para saber tudo. Eu sei que eu não saberei. Mas é para ter novas dúvidas. Isso me fascina. Assim, vamos ter novas dúvidas. As, as antigas me povoam. muitas, eu já aprendi a conviver com elas, né? Nossa, De não saber. Mas eu quero novas. Essa curiosidade sabe? é tão saudável, né? É um combustível pra Exatamente. gente se mover pela vida. É uma delícia não saber, é uma delícia ser não, curiosa. E, é, e é uma coisa assim, quando você é, descobre que a vida, é a única coisa certa da vida é que tudo muda o tempo todo. Não existe nenhum processo de ah, eu vou chegar aqui, vai ser confortável e ponto, eu não vou precisar fazer mais nada. Mentira. Então, quando você se adapta ao desconforto, entre aspas, que tudo o tempo todo está mudando, tá limpo. Porque se assim, as mudanças virão, umas você vai gostar mais, outras você vai gostar menos. Mas tá dentro do que é a regra da vida, entendeu? É a coisa da aceitação que você De colocou. Relaxar De relaxar. Lugar... é assim, entendeu? Uhum. Então, nesse sentido. De relaxar que você não é a pessoa que controla o seu nunca, destino nunca. inteiro. Nunca, nunca. A gente pode até dar. Fazer um script bonitinho, uhum. ok, com super boa vontade, baseado no que a gente tem de melhor. Mas muita coisa vai interferir para aquele script não sair exatamente como você quer. E tá tudo bem também. Exato. Né? Eu tento lembrar disso quando tem algo imprevisto. Eu falo, não é um imprevisto, é previsto na vida que exatamente. tem imprevisto. Exatamente. É inconstante. É. As modificações. Quando tem um problema, a gente acha um absurdo, né? E aí eu tô tentando lembrar disso nessas horas do problema. Mas é, não é? Era óbvio Não, eu tô então, a gente toma como se fosse assim: o que, que eu fiz? Eu é... fiz, o mundo só gira. né? É um autocentramento tão grande que Exatamente. assim, Exatamente. Que o que eu fiz? Não sei. Pra receber eu sempre isso. falo assim: é parte da vida. Se eu fiz alguma coisa para receber isso, de alguma maneira também virá um ensinamento consequente. Se não, é o que me cabia. Né? Exato. Eu vejo muita gente hoje em dia. É, com essa questão de lei da atração, uhum. de você pensa e você realiza uhum. e você conquista. E as pessoas estão ficando, algumas, bitoladas Exatamente. com isso. Que aí elas começam a ter um pensamento negativo e elas acreditam que aquilo vai acontecer na vida delas. Só que ainda é o ego regendo a vida. Porque o ego ele acredita que ele é tão centro de tudo, tão importante, que ele acredita que você teve um pensamento negativo ele vai se tornar realidade que você tá controlando as coisas, só que isso é uma mentira, né? É uma grande mentira, uma grande infantilidade, né? Sim. Porque a criança tem esse pensamento. É verdade. Né? É, é sinal de que esse adulto ainda não não saiu daquele estágio de criança. Que a criança você fala assim, você vai à Disney, e acha que é amanhã ele não tem nem noção de tempo. Hum. Aí a criança começa ficando uma ansiedade. Quando é mesmo, hein? Quando é mesmo, hein? Aí você fala: não, é só dezembro, dezembro é depois de amanhã. Falta muito? Falta muito, tá faltando muito. Então, assim, é... eu acho que a gente tem uma dificuldade. Eu acho que tem a questão do ego, mas eu acho que tem a questão da gente não entender. É... Eu acho que a gente tem que ter autoconhecimento, mas a gente também tem que ter conhecimento. Que é o conhecimento do universo, o conhecimento. É, das possibilidades da vida, dos tipos de personalidade. É que eu, eu às vezes fico muito assim que as pessoas, ah, o meu autoconhecimento é bacana você ter autoconhecimento, mas tem que ter cuidado, porque autoconhecimento sem conhecimento é você desconectado muito bom. dos outros. E que ser humano não nasceu para isso. Não nasceu. Isso é perfeito. É uhum. muito bom, porque chega uma hora que você dá o checkzinho ali no fim do dia nas tarefas que você realizou no banho gelado que eu fiz no autocuidado na máscara facial uhum. você fica tão naquilo que você se sente vazio exatamente em algum momento apesar você se sente vazio. de ter feito coisas assim não eu consegui isso Comprei eu consegui isso, isso, isso. <laughs> mas tá, o que que você acrescentou o o sorriso que você deu para alguém o que, que, que mudou hoje que modificou hoje, né? a vida de alguém é, uma coisa que eu tenho um hábito há muito tempo é de sempre que alguém eu falo com alguém, eu pergunto o nome das pessoas, porque nome é um mantra, uhum. né? E eu sempre falo, como é seu nome? A pessoa me fala, fulano, tá, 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 tá. Mas isso pode ser para a pessoa que está é, limpando a rua, para a pessoa que veio falar comigo, porque eu acho que a gente tem que dar é, importância às pessoas. Ela não cruzou meu caminho por nada. Eu não acredito nisso. Não Eu existe. acredito muito nisso. Eu também faço essa mesma prática. Sempre pergunto o nome, chamo a pessoa pelo nome. Já escutei uma vez que é, a coisa mais bonita que alguém pode te ouvir falar é o nome dela. É o nome dela. É a identidade, né? Uhum. É, é, é ela, a existência dela nesse plano material. Então você não chamar a pessoa pelo nome, você está deixando ela se sentir que ela não existe. É muito ruim isso. Né? E esse isolamento, ele é muito triste, né, para nossa Com alma. É, eu sinto que esse período de depressão, eu tinha sempre a tendência a me isolar das pessoas. Sempre a tendência a não querer compartilhar os meus problemas. Uhum. Eu não acho que é sobre a gente sobrecarregar ninguém. Mas é sobre a gente se sentir digno de compartilhar sobre a nossa vida. Com certeza. Sobre onde a gente tá nesse momento, como a gente tá se sentindo. E eu não tinha isso. É, e como tá sendo legal descobrir que eu posso e. Fazer amizades e. Conversar. Que não dói. É, que a gente dói, aprende verdade, até vontade, né? com o diferente, né? Tem gente que fala assim, ah, eu não gosto, porque o fulano não pensa como eu. eu. Falei, meu Deus, mas eu me reafirmo até na diferença. Porque eu quero conversar com alguém que pense totalmente diferente de mim, porque eu vou falar assim, não, deixa eu ver. Se, eu, se me abrir uma porta, ok, se não abrir, eu falo, é realmente, eu não penso assim, não. Eu me reafirmo de alguma ah, maneira. E isso bom. é muito bom. Isso é muito bom. É muito bom. Esses dias eu recebi uma mensagem no Instagram. De uma menina discordando de mim. Uhum. E ela foi desrespeitosa. Uhum. Tem, tem ela sim, foi desrespeitosa. Tem. Mas aquilo me deu uma força saudável, assim. Do é... tipo, que bom que eu não penso como ela. Que... Uhum. Não... que bom que as pessoas pensam diferente de mim. Que bom. Eu acho muito legal, assim. Eu acho legal que a gente possa discordar com respeito. Uhum. Mas trabalhando com a internet também eu tenho para mim essa frase que eu levo como um mantra. Não dá para contar com a noção das pessoas. Eu busco lembrar disso, uhum. porque infelizmente é. você não sabe o que vai vir dali, como é a vida da pessoa, com se certeza. ela tá despejando em você as frustrações dela, que é muito comum, se ela tá digitando com é, com as emoções, Exatamente. Né, não com a consciência. É, mas aí ela mandou e me deu uma energia, assim, de... Ah, que legal! É, me deu uma raiva saudável. Sendo Eu assim, entendi, uhum. porque é uma raiva do tipo assim... A raiva assim, não foi dela bom, discordar, não. foi o desrespeito. Não, mas aí ah. tem uma coisa. Se foi uma, uma energia de. Aí é uma raiva um pouquinho improdutiva. Que é tipo assim, se ela pensa que isso me causou ofensa, na realidade não foi. me reacendeu. Me me porque é. acendeu meus valores, né? Porque era como se ela quisesse me silenciar de alguma forma. É. Você tem uma opinião diferente da minha, você não pode falar isso. Uhum. Sabe? Sendo que eu não tava ofendendo ninguém, sendo que é, é só é que a eu minha opinião. diferente de você. E ela não é obrigada a estar ali para ler. De jeito nenhum. Mas aí me deu essa energia de. Não vou me silenciar. Okay. Uhum. Que legal que eu posso ter a minha opinião e aí, às vezes, o diferente te lembra do que é um valor para você. Exato. Te reafirma. Exato. Te reafirma. Eu acho muito interessante isso. Mesmo num mundo caótico, que as pessoas falam por falar, não me sinto ofendida também, não. Não me sinto. Eu imagino você. Como que é para você isso, Bia? Olha, existe uma minoria, vamos botar aí, de 100%. 90% são mensagens muito bacanas. Eu, eu acho que eu me atenho a isso. Agora, 10% tem gente que não sabe nem o que está falando. Hum. Primeiro tem gente que ouviu e sequer é entendeu. Hum. E, e, e as pessoas têm uma coisa, principalmente essas pessoas mais, mais raivosas ou mais é, reativas, de achar que tudo está falando dela. Eu não, dele ou dela, eu não conheço aquelas pessoas. Então, não posso estar sendo, falando aquilo para alguém. <laughs> eu não posso, eu não tenho esse poder. Né? Então, as pessoas reagem: não, mas isso tem nada a ver, porque comigo foi assim, tá, tá, tá. Ok, mas eu não estou falando para uma pessoa, né? Eu estou discutindo uma ideia. Como também tem muitas vezes que eu falo: olha, eu acho isso, isso, isso. A pessoa fala assim, você na maioria devia das vezes é mais falar afeto. com mais ênfase, porque parece que você não tem certeza do que fala. Eu falei, não tem mesmo. <risos> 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 pra mim funciona. Eu não sei se vai funcionar pra pessoa. Mesmo um dado científico, é, muitas vezes pode não funcionar pra alguém. Mas as pessoas adoram achar uma coisinha, Não, né? Não, mas sempre. Eu, eu sempre vejo isso. Eu, eu sinto que você fala com muita propriedade, muita. Mas é, certeza, é muito. E tem coisas como... que eu falo que vêm de uma experiência pessoal. Uhum. É, porque a ciência também é empírica no sentido daquilo que você vai fazendo e vai dando certo para todo mundo, não. Não tem um remédio que funcione 100% para todo mundo. A maioria dos remédios são liberados, eles são liberados quando você tem uma aprovação ali de 40% das pessoas tiveram uma melhora. 40%. 40%, 50. Aí você fala assim: quem vai provar que é 100%? Ó, faça isso, isso, isso. Não vai. Então, muitas vezes, por exemplo, eu, eu fiz um, eu desenvolvi um método de meditação que parte do batimento cardíaco. Aí a pessoa fala, mas você está contrária, todo mundo faz pela respiração. Eu falo, oh, ótimo, mas a respiração para mim era muito. não me fazia concentrar. Aí o que eu lembrei? Uma vez eu estava fazendo aquela respiração, eu falei, não, eu vou fazer o seguinte: eu vou fazer seis respirações profundas, porque quando eu faço isso, eu esvazio o meu pulmão e meu coração vem para frente. E eu vou meditar pelo batimento cardíaco, que eu adoro ouvir batimento cardíaco. Uhum. E aí eu falei assim, gente, a vida começa no batimento. Você vê que um bebê, quando ainda tá lá, é muito pequenininho, que você olha assim, não vê Nosso nada. Você ouve. Falei, cara, a vida começou no batimento. Eu respirei nove meses depois do que eu já tinha começado a pulsar e comecei e para mim é maravilhoso porque eu chego no auge eu me concentro totalmente no batimento totalmente na respiração vem o um pensamento vem o outro quando eu tô aquele dum, dum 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 aquilo me dá uma concentração e ao mesmo tempo eu vou fechando os olhos e é como se todo eu, depois de um tempo pouco tempo eu sinto todas as células pulsarem e nessa hora que eu sinto essa pulsação o meu corpo deixa de ter limites eu já não sei assim primeira vez que eu fiz e senti isso eu cheguei a abrir o olho e falei, gente onde é que está o meu limite do meu corpo sabe do tipo assim deixa eu conferir porque tava tudo numa mesma vum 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 Lindo. a partir dali eu falei esse é o meu jeito de meditar será assim agora Funciona, tem gente que fala assim, mas mas eu pela respiração. Se funciona, funciona. É, é para cada um. Então eu tô falando para mim, para mim foi isso nesse. É o Exatamente, não. agora eu não posso passar isso como uma receita, a pessoa tem que experimentar. E ver se Sim. faz a diferença. Eu acho que o pessoal que frequenta a música eletrônica vai gostar do é. É. De... <laughs> de repente, não. Que a música eletrônica é você modula para ficar mais... Na frequência do que seria uma agitação. É, você está ouvindo uma frequência. Estou né? ouvindo uma frequência. É a sua frequência. A minha frequência. É Agora, provavelmente também não seja a frequência de outras pessoas. Duda, você fez um TED que chamava o seguinte: prefira ser julgada a, ser, a se trair. Isso. Não é isso? isso? Como é que foi? Eles pediram essa, essa esse tema, você ofereceu esse tema. Como é que foi isso? É, eu ofereci esse tema. Tá. Me procuraram, falaram: ah, apresenta pra gente palestras que você. Poderia, faz, fazer. poderia fazer. E aí, é, a primeira coisa que eu falei foi: prefiro ser julgada, extrair. É, é uma frase que eu tinha barra um podcast que chama Papo Coração. Uhum. Que eu fiz na pandemia dez episódios falando sobre coisas do coração, bem. Ah, você fez? É. Olha, Ai, que legal. É, é, dez episódios, dez episódios. Tá. E E eu tenho vontade de fazer uma segunda temporada, mas por enquanto quem sabe, quem arquivado. sabe. Mas tudo bem. Você fez na pandemia. na pandemia, tá? Dez episódios. Dez episódios e foi bem legal. Uhum. E um dos títulos, não sei se o título, mas eu falava isso num dos episódios. episódios. E marcou muitas pessoas. E aí uhum. quando veio o TED, eu pensei, ah, que legal. Eu quero falar mais sobre esse tema. E... Que foi um dos episódios do foi... podcast que você fez. Isso. Tá. Foi uma das frases que eu falei e ali eu desenvolvi mais profundamente. Uhum. Porque eu via muita gente me marcando e falando, nossa, eu coloco essa frase na minha geladeira, eu coloco essa frase no meu computador, eu coloco essa frase... E isso foi virando uma coisa. Eu, Que lindo que isso toca tantas pessoas, porque isso me toca muito. Eu adoro uhum. lembrar disso para ter uhum. coragem na minha vida. Prefiro ser julgada se trair. É mais importante a minha essência... Porque é a opinião das pessoas. Não de... abre Exatamente. mão de mim, né? Independente é, é de forte. qualquer coisa. Uhum. É, é um grito de... De reafirmação, de, reafirmação. De, de essência, né? E então eu escolhi esse tema. E foi bem profundo, assim, escrever. É, a gente escreve, né, antes do TED. Uhum. É, foi é, lembrar como foi atravessar tudo isso na minha vida. E voltar para mim, encontrar esse caminho. De volta pro meu coração. Então eu gosto muito dessa frase, Levo ela com muito carinho. em que momento você acha que você deixou é, de se trair? É, eu acho que tem uma pontadinha já de uma virada de chá, eu acho que isso me fez lembrar. É, um pouco eu ter morado no Peru fez muita diferença na minha vida. Uhum. Foi um divisor de águas. Eu Mas pensei... você foi para lá por quê? Eu fiz um trabalho voluntário lá por três tá. meses. Uhum. É, trabalhei ensinando crianças numa comunidade. Fazia algumas aulas de arte com uhum. elas. Gostava muito de trazer desenhos é, para regulação emocional também. Era um trabalho bem interessante. Uhum. Assim. Mas bem isso caro, despertou crianças. aonde? Quando, assim, na sua vida? Que você Uma falou, eu acho minha, que eu vou fazer isso. A minha melhor amiga, ela trouxe esse voluntariado. Uhum. E ela uhum. já tinha participado? Não, ela falou assim: ah, ah, tá. eu tô querendo ir. Uhum. E eu tava, na época, é, saindo de um relacionamento. No, que tava muito caótico, é, que tava bem estranho. Aí eu falei, eu preciso de mudar a minha vida. Eu acho que eu é isso aí. Dar uma reviravolta, eu quero fazer um shift. Tem alguma coisa aqui dentro de mim que eu preciso encontrar. E aí eu, beleza, eu vou pro Peru. Aí eu comecei a trabalhar igual uma doida para juntar dinheiro para a uhum. Aí eu consegui o dinheiro da passagem, um dinheirinho lá para morar por um tempo e, e fui. Aí eu fiz um mochilão por um tempo sozinha. Um tempo sozinha. Mais... A tua amiga não foi, ela não, botou a boa. Ela foi, só que ela foi só para o voluntariado. Entendi. Ela foi uhum. minha parceira lá, assim, mas é, ao, ao, a parte do mochilão eu fiz sozinha. E foi muito importante para mim, porque ali eu percebi como eu era independente. Uhum. Foi o primeiro momento, eu acho, na minha vida que eu olhei e falei: o mundo é muito maior, tem muitas culturas, tem muita gente que pensa de muito jeito, é muito lindo ver. As pessoas existindo, e é muito lindo quando eu me conecto com elas e a forma que elas se conectam comigo também, porque lá eu comecei a me ver para além do que as pessoas tinham me contado que eu era. Porque quando a gente fica muito num núcleozinho ali na nossa família, as pessoas já criaram um estigma seu, e aí você fica uhum. o tempo inteiro acreditando que você é aquilo. Exatamente. E aquilo pode virar um vício que você vai levar esses rótulos debaixo do braço para sempre e vai ser infeliz para uhum. sempre. Uhum. Então... Não, e nunca vai conseguir sair da ilha para ver a ilha. Exato. Né? Você então, saiu ali, dali. Eu comecei a perceber é, as pessoas falando coisas totalmente opostas do que eu tinha ouvido. Como uhum. assim? Nossa, você é muito extrovertida. Extrovertida? <laughs> como assim? Nossa, eu amo conversar com você, você é tão interessante. Você... Sabe, eu comecei a ouvir coisas diferentes ao meu respeito, me conectar com as pessoas num lugar. Totalmente Abri diferente. Meu coração, uhum. eu tive que abrir meu coração para receber aquele tanto de amor. Fiquei na casa de uma família peruana muito maravilhosa, muito amorosa. Eles não recebiam um real para ter a gente ali, uhum. mas assim eles abriram a casa pra gente. Tinha um banheiro para nove pessoas. Nove. olha. E assim muito, muita simplicidade. Eu aprendi muito. Eles não tinham geladeira é, para cozinhar. Eles colocavam uma pedra em cima da panela para cozinhar as coisinhas, para fechar a panela. Então eu aprendi muito ali. Eu vi o quanto eles eram felizes como que do pouco com um simples que eles queriam compartilhar com as pessoas mesmo tendo muito pouco mesmo tendo pouco e aquilo me constrangeu de um jeito bonito uhum. de um jeito lindo e eu fiquei com vontade de fazer também isso pelas pessoas e ter mais independência na minha vida uhum. então eu acho que esse momento eu falei eu quero parar de me trair eu Entendi. quero começar a andar para frente na minha vida uhum. eu quero parar de buscar ali e aquilo. começou com você do tipo começou. assim eu sou mais capaz do que eu imaginava é você trocou a solidão pela solitude. Perfeito. Né? Aquela questão de, tipo, assim, não tô, eu, eu me basto. Pode ser melhor com os outros, mas eu, eu não dependo dos outros para viver. Exato. Ali, eu também eu não sei. Eu tenho uma conexão muito forte com as montanhas. Uhum. Eu sou de Minas, né? Montanhas. É Aqui, verdade. Mas lá no Peru, tem uma energia, gente, que é tão incrível parece que te deixa muito exposto à verdade uhum. do seu ser. Eu senti desse uhum. jeito. E lá eu percebia que tudo tava muito em carne viva em mim. Então, foi a primeira vez que eu percebi que eu senti falta da minha mãe. Da minha uhum. Eu não sabia. Você nem Até sabia então, que sentia falta. Eu falava, não, nem aí, uhum. gente. Como assim? ligo, não importa. Não foi tão bom assim? Eu... É. Você só via o lado negativo, né? É. Uhum. E eu fingia também que eu era uma rochazinha. Uhum e não olhava para aquilo de verdade ali eu percebia. Assim, possivelmente ah, ok. ali alguma coisa ali te despertou e falou assim: "Nossa, saudade da minha mãe". Pode ser. Né? E que, que coisa, eu, eu fiquei tanto tempo da minha vida olhando para minha mãe num sinal de crítica, de uma mãe perfeita de repente, e de repente você viu ali quanto ela é especial. Exatamente. E você começou... É, porque e, alguma é. coisa boa tinha que ter, né? Com e, Duda, eu achei tão bonito você ter iniciado. É, é, você fala da, da sua vida com sua mãe, essa relação, mas você fala de uma forma pura e, e doce. Não, eu acho que de com quem carinho. já perdoou, né? É, já tá, exatamente. Já, já fez, o, já é. fez o, o balanço, digamos assim. Uhum. Ninguém tá devendo nada pra ninguém. É. Né? É, e lá deve muito ter muito te ajudado nisso mais. mesmo. Muito muito, na verdade, lá foi o processo inicial. Então lá uhum. eu senti raiva. Uhum. Mas ah, foi muito tá. importante. Uhum. Porque sem sentir essa raiva, eu não ia ter como não sentir ela em algum momento, né? Com certeza. Não teria o que perdoar se eu nem soubesse que eu tinha que perdoar. Então uhum. foi esse processo de ficar exposta, de sentir abandono, de sentir raiva, rejeição. Não só isso, sentir a beleza do mundo, uhum. sentir a conexão espiritual, sentir muita conexão espiritual lá de sentir Deus na natureza, de sentir Deus naquelas montanhas, de sentir Deus no sorriso das pessoas. Eu me senti muito acolhida, muito em casa lá. Uma viagem maravilhosa. E e aí eu esqueci que não. Você tá a gente estava falando. De falando exatamente disso quando foi essa virada de chave é. para você de deixar de, trair, de, é, de se trair, exatamente. Que é a sua, a sua frase que foi a frase que fez o ah. que fez o TED. E aí eu comecei a sentir que não fazia sentido eu viver a vida sem compartilhar o que eu acredito uhum. que é isso que me move que eu amo fazer isso e você falou que foi lá para dar aula de arte para as crianças Sim. onde é que a arte entra na tua vida eu acho que eu sempre fui muito da arte uhum. eu não sei se eu tinha consciência disso mas eu não chamava de arte mas eu sempre fui muito desenho eu ah você desenhar. tinha essa coisa de desenhar tinha desde cedo desde cedo uhum. de desenhar de escrever desde que eu comecei a aprender é, desde que eu aprendi a escrever eu saí escrevendo uhum. livrinho eu levava livro grampeado para escola para ficar lendo para as minhas amigas você escreveu os seus desenhava é olha e aí eu ficava lá lendo para todo mundo aí os uhum. pais no final chegavam falava, chegava falavam assim nossa você que, que livro legal, que bacana. Eu falava para o meu pai: eu quero escrever um livro agora, que eu tenho sete anos de idade. Porque as pessoas vão achar <laughs> muito legal. <laughs> Ainda tinha coisa da validação naquela é. época. Sim. Tinha assumido talento. Não, e uma né? um pouco empreendedora Exatamente. até. Né? as pessoas vão comprar muito, porque eu tenho sete anos é, de idade. Sete mais. anos, aham. Uhum. Mas não escrevi, não cheguei a escrever. Não, escreveu. Você é. fez para tua Sim. turminha. Você levava é. para escola. Uhum. Mas eu cheguei a publicar o livro. Uhum. É, mas eu sempre senti em mim isso. Eu tenho que escrever um livro. É uma das coisas que eu acredito que o universo vai se materializar de alguma maneira. Então, essa coisa da arte, a criatividade começa ali. Sim, e meu pai é muito musical, muito. Olha. Então, ele sempre me apresentou a músicas variadas. A gente sempre escutou muita música. Ele escreve muito bem também. Então, uhum. é isso de poemas. Então, essa coisa da arte vem mais do teu pai? Vem, vem bastante ali uhum. dele. E aí eu fui me interessando pelas minhas artes, né? Pela... Ele me mostrou um caminho, daí eu fui aprendendo. Ah, eu gosto disso aqui. É. E quais eram as suas artes? A escrita? A escrita. O desenho. O desenho. É, eu, eu já compus música quando eu era pequena. É mesmo? Sim. Uhum. Mas era música de criança. Mas é óbvio. Isso, mas é, você lógico. acha que eu vou achar formosa? É. <que> eu... <laughs> Olha, música infantil é muito interessante, sabia? Sim, é, eu acho mais né? difícil do que fazer música de adulto. Assim, e aí, então eu tinha isso, só que eu não, não imaginava que a música viraria alguma coisa uhum. na minha vida também. Eu fiquei. Foi como se eu tivesse encontrado. É, Algo guardado dentro de mim que eu não imaginava. Por mais uhum. que eu tivesse tido contato com a música, eu nunca associei. Ah, não, pera. Com certeza eu vou saber compor uma música. Porque também é sobre aprender a compor, com né? Certeza. Não é sobre ah, tô sabendo, tô aprendendo até agora, vou continuar. Mas eu sinto que esse encontro com a música foi quando eu falei, ah, eu sou artista, uhum. sabe? Eu descobri, ah, que legal, eu sou artista. De e... várias áreas, né? É. é. Assim, da, do, da, da palavra, da composição, do Espanha. desenho, da, palavra, da é. poesia, né? Não só da, da fala, assim, que é a, você tem a escrita, mas você tem a fala, que é botar em movimento essa, essa escrita, né? A palavra é uma arte mesmo. Uma palavra, né? é, uma é verdade. Arte, com certeza. E o autoconhecimento é uma arte, uhum. né? Ensinar é uma arte, sem dúvida. E você fez transmitir. isso, né? Você foi ensinar as crianças. É. Exatamente. Você foi o tempo todo abrindo essas possibilidades. Uhum. Né? Aí você estava em todas as áreas, né? Você estava na escrita, na poesia, no desenho, e aí você reencontra a questão da composição, que traz muita coisa do teu pai. Sim, que trouxe. Música, ele apresenta a música a você. Ele, e ela já compôs e você já musiquinha. Com, e ela já tava com a musiquinha com da escola. Anos. E aí você começou a fazer músicas, escrever músicas mesmo adultas. Isso. Não, que tem pouco tempo. Tem Conta pouco pra tempo. gente como é que foi essa coisa de parceria com música, como é que surgiu. É, eu sempre tive vontade de compor. Uhum. Como eu gosto de escrever, eu já pensava assim: ah, vai ser legal em algum momento uhum. compor uma uhum. música. Mas não tinha ideia de quando isso aconteceu. É só um sonho Sim. na cabeça. Sim. Legal. Acho que é mas bom sonhar. Não sabia nem como fazer. Uhum. Como... Ou como, se, como isso ia é se materializar ou se fosse se materializar. Exato. Você também não sabia. Não tinha ideia. Uhum. E aí, na pandemia, eu e o Thiago, a gente começou a morar junto. Uhum. E ele estava afastado do violão por um tempo. Ele estava vivendo outras coisas na vida dele e precisou desse atozinho com sim, o violão. Sim. Mas uhum. na pandemia, em algum momento, ele se reencontrou com o violão. E aí. Ele começou a tocar. A gente... como uma forma de lazer. Forma de se divertir de voltar é. de voltar a ter a, a, aquela relação boa né com é. a música isso e ele é muito talentoso uhum. Santiago é absolutamente talentoso suspeita para falar né? é. é suspeita para falar não mas ele mas é tudo mesmo. bem nós a gente acha a, também. a gente também acha não, gente <laughs> é um adendo assim que eu acho que é uma coisa que ele nunca vai falar para as pessoas uhum. mas deixa eu falar então tá isso, mal, é. fala que ele ele é absurdamente criativo assim ele é eu sei que dá para ver quando a gente vê as músicas mas é muito legal o processo, ver o processo dele. Acho é, porque você você muito. foi morar junto com o Thiago Sim. na pandemia. Então, era você Vivia e ele. vocês é, dois eram juntos. Era pandemia, né? Era 24 Sim. horas Ou a coisa dava certo, ou desandava você de Você criou podcast, criou música... Olha que coisa boa. E ele voltou é... a, ah, a reencontrar esse com a música. De, o prazer. O né? é mesmo. né? É, é, verdade. Olha que coisa boa. Foi uma, uh, uh, um momento um encontro triste, de vocês, pesado, mas também muito contra vocês. De vocês foi muito produtivo, né? É mesmo, muito produtivo. Saiu abrindo gatilhos positivos de muita coisa, né? Hum. Te conectou com a música, reconectou ele com a música, né? Um reencontro de cada um consigo mesmo. Exatamente. Apesar de vocês estarem fazendo um encontro de casal. É. No sentido, é. vocês é, se apaixonam, ficam juntos. Poderia ficar só daquela paixão, consumir tudo. Mas vocês se encontraram um, um pouco criativa, antes da pandemia. Né? É, a gente começou a namorar antes da pandemia, mas a gente foi morar junto na pandemia. Na pandemia. Durante a pandemia e aquela intensidade Sim, paixão pandemia, né Sim. e de paixão uhum. tudo junto mas de é. paixão com pandemia muito louco e mas foi muito bonito porque assim que ele começou a reencontrar ali, o violão comecei a ouvir ele tocando e aí eu comecei a adaptar uhum. ah. eu comecei a me ser enchirida e o Thiago ele tinha uma coisa hoje em dia ele não tem é muito legal como ele mudou completamente essa forma dele criar ele gostava de criar sozinho. Sozinho. Ele falou ele, isso. Ele ele. falou isso. Ele te contou é, isso. Ele né, falou né? isso no podcast. Ele, ele falou assim: eu não gostava muito, eu queria mostrar a música pronta, é. né? O processo eu não queria. Que, que... Dividir. Eu não queria dividir o processo. E, criativo. Então, quando eu chegava com um pitacozinho, uhum. ele ficava assim: hum, não sei, <laughs> hum, não sei. Só que eu comecei a chegar uhum. de mansinho: ah, não sei o que, isso aqui, essa ideia. E aí. Ele começou a abrir um espaço uhum. e foi muito legal porque eu não acho que ele estava não abrindo um espaço por não, nada. Eu acho que era uma, é. insegurança, era uma, mane insegurança, uma maneira de é. segurança, a maneira dele funcionava ali quietinho. Até ele apresentava ele... tudo pronto. É. Conhecia você, mas não hum, hum, imaginava né? que você. Poderia ajudar ali naquilo. Então veio. Veio a própria insegurança. Não foi aquela coisa assim, ah, não quero que me ajude. Mas não é... deu medo de, tipo assim, é. dar pitaco numa composição de Tiago York? Não, porque não, não tinha deu. isso. Tá. É, ele não tava nem. Ele não tava pensando Posto. em música para cantar. Não tava pensando nem Entendi. em lançar. Sabe, não Entendi. tinha isso. Era ali gente fazendo... era vamos ocupar o tempo é. com coisas legais. É. E que tá me então, fazendo bem. Eu não Perfeito. nem pensava Perfeito. em, nossa, como vai ser quando lançar? Nem pensava em nada Você não que sabia nem se a pandemia ia é. acabar. É. Ia acabar. É. Se a gente ia sair vivo dali. <laughs> Exatamente. Exato. Não hum. tinha nenhuma dessas certezas. Então, eu me entreguei ali. E no, mas, assim, em alguns momentos, quando a gente sentava pra compor, beleza, agora vamos compor junto. No começo, eu ficava mais insegura. Entendi. É, tinha medo de falar alguma coisa em voz alta errado. Uhum. Mas é que criar é, é errar remetia um pouquinho aquela é. coisa da, da duda da infância, uhum. né? Deu uma, um pouquinho disso, Sim. mas aí você fez essa releitura, peraí, mas eu vou ter que errar. Com certeza, uh -huh. porque é isso de ainda mais com outra pessoa ali, e aí você tá nesse processo tão vulnerável que é você não saber, porque o processo de criar é um grande não saber, Exatamente. é um grande eu não tenho ideia do é que É buscar vai uma e... coisa que você não sabe nem se existe Exatamente. ou se existirá, né? Então eu comecei a, a... Falar algumas coisas e às vezes eu falo assim: olha, essa ideia não é muito boa. Na verdade, essa ideia talvez seja ruim. E aí começa a me justificar. E ele também. Entendi. A gente começou a. Não, pera. A gente criou combinados, então. Não pode julgar uhum. a ideia do outro. Exatamente. Hora nenhuma. Nem a gente vai se justificar. É a ideia e é a ideia. Bota na mesa. E a gente uhum. começou a compor uma música por dia. Todo ah, por dia? Todo almoço. A gente, gente compunha que uma que música. É isso? isso foi uma sucessão é de orgasmo. do céu é orgasmo. <laughs> que coisa verdade. maravilhosa. Início hum. de relacionamento, morando, descobrindo morar o junto. Humor e acabar com a o pandemia, mundo ia acabar, então é Só um violão ali, duas pessoas talentosas. É assim, tem um tanto de desafio. Muito de gente, desafio. A gente bateu a cabeça no começo, sabe? Às vezes a gente ficava um pouco de ranço um do outro. Uhum. De como assim minha ideia não é boa pra você Entendi. levar muito pro pessoal? Aí a gente parou de. É. é, a gente parou com isso os egos né aí foi baixando os egos a gente uhum. foi aprendendo a lidar com o processo criativo um do outro uhum. aí eu comecei a entender mais como ele funcionava ele como eu funciono e aí eu fiquei entendendo que quando ele faz silêncio por muito tempo por exemplo ele hum. tá pensando e é para eu deixar ele pensar e eu fico aqui pensando tem que ficar tem você assim, não é que, que é o é um momento termos, da individualidade entendeu? de qualquer Exatamente. casal que precisa não e da criatividade É. Tem uma hora que você tá com uma ideia que ela tá tão como se eu estivesse fazendo fazendo um download, ela tá para baixar. Que se você não fica muito ali, dissipa. É. Mas isso é tão legal porque assim, é o que faz as relações ficarem boas. O respeito, de entender. Sim. Tudo bem, ele tá ali, aquilo ali é um processo para ele, é importante ele ficar naquele silêncio. Mas você também estava se acostumando com aquilo. E aí esse entendimento de assim, eu tenho que respeitar o espaço dele, ele é o meu e quando a gente tá junto, a gente traz as ideias e aí explode junto. Deu muito certo. Deu muito bastante certo. conexão. Muita conexão e muito aprendizado, uhum. assim, da nossa relação, começou a tornar a nossa relação muito mais profunda, mais conectada, a gente começou a se conhecer em outros níveis, uhum. criar muito mais intimidade, a gente começou a migrar um pouquinho ele da paixão para é. um amor. Exatamente. exatamente, que é a coisa mais linda. E vocês fizeram isso, olha que interessante. Vocês é, fizeram um movimento de amor e paixão meio que simultâneo. E não foi aquela coisa de a paixão, cada um na, na sua é. casa. E aí, mais ou menos um ano, um ano e pouco, vocês fizeram intensivão, né? Foi. A gente ficou mais ou menos, não sei quantos meses antes namorando à distância. Uhum. Então a gente viveu um momentinho de paixão à distância. Uhum. Porque Aí. vocês moravam em cidades diferentes. É. é. Assim Eu morava a gente em conversa... BH, né? E o Thiago morava em. Ele estava em Santa Catarina. Santa Catarina, o Thiago Catarina. é cigano, né? É, ele mora assim, em Rio, São Paulo, ah, entendeu? Sim. Santa Catarina. É bom. Uhum. é bom. A gente é meio cigano <laughs> juntos uhum. assim, também, mas a gente tá mais fixo agora em São Paulo. Uhum. Mas é então a gente é, assim que a gente se encontrou a gente morava em cidades diferentes a gente passou um tempo assim depois a gente se juntou e porque como a foi esse encontro o que que foi esse encontro o que que um descobriu o outro, assim, também como foi. Que começou é. Como, como é que como, você, ele assistiu, lá, você se atentou pra foi ele? Internet, foi e ele se atentou para você? Então, que eu sempre porque... acho que isso diz muito das pessoas. Foi muito curioso. Primeiro, que eu uhum. nunca acreditei em se conectar com alguém pela internet. Não sei. Uhum. Há, há uns anos atrás, eu, eu não, não tinha Não pensava nisso. Uhum. Né? Há uns anos eu ah, desacreditava nisso. E aí, teve um dia que ele me mandou oi na direct. no Instagram. Uhum, é. E ele tava sumido. Eu não acompanhava muito o trabalho uhum. dele. É, ele, ele se retirou um pouquinho. Ele é. né? se retirou. E eu não acompanhava tanto na época o trabalho dele, mas eu já tinha escutado falar dele. E aí eu entrei no Instagram dele e fui ver. É, quem era? É, quem que tá acontecendo? Quem me deu um oi ali, né? É, porque eu falava muito é, no Instagram já de autoconhecimento uhum. e tudo. E, e ele se interessou Agora, pelo, né, conteúdo. Conheço, assim, é. pelo conteúdo. Pelo conteúdo. Ele começou a ver os conteúdos. E, e por mim, ele falou assim. Exa ah, as duas acho, coisas, tipo assim. Achei legal é, exatamente. Levar. Tinha um conteúdo bom numa Exato. estética legal. Então, deu match. Então, <laughs> deu match. Uhum. Uma estética legal e Sim, é. se juntou, mas isso não é bom? Com certeza. Porque assim, é, você vê uma pessoa, ela pode ser linda ou. Ou ter milhões de atrativos. Ela abre a boca, não feita, conecta. Feita, é. Exatamente. É. Acontece, né? Uhum. E aí ele me chamou. E aí eu fiquei Foi. três dias sem responder. Aí você fiquei, ficou, eu deixa, deixa eu pesquisar. Deixa eu pesquisar. Quem é, é essa criatura? É, é até porque, assim... Ah, super conhecido. Uhum. Fiquei, não tô entendendo. Eu não, eu não fiquei três dias sem responder. E aí... É, teve um dia de madrugada, assim, que eu fiquei com uma insôniazinha. Eu não tenho isso. Eu geralmente deito na cama e, dormo. e dorme mas naquele dia eu fiquei acesa. Uhum. Aí eu respondi a mensagem dele. Falei, oi. <risos> <risos> Exato. Só o oi. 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 Uhum. E por coincidência ou sincronia, ele tava acordado na naquela hora. Naquela hora. Naquela hora, naquela, sei lá, segunda-feira de madrugada. Uhum. E, a gente e ele deu a oi e aí começou a conversar. Uhum. E aí a gente começou a conversar e conversar e conversar. E a gente foi conversando de coisas super legais, sabe? assim O assunto foi profundo. Já uhum. naquele dia, aí a gente seguiu conversando até... Ah, não, eu ia cortar a história. A gente ficou um ano conversando. Um ano, um conversando. ano conversando. E aí a gente desencontrava, porque uhum. um tanto de coisa foi acontecendo que era, ah, vamos encontrar. Eu tava trabalhando demais, aí ele começava um projeto, não sei o quê. Não dava pra encontrar. Mas nisso vocês já tinham trocado o telefone já, mesmo. Já, já não era o direct. Já... É, saiu já. do direct foi pro, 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 pro contato pessoal mesmo. Isso. Uhum. E aí a gente passou a conversar sempre, um ano conversando, até o momento que a gente... Beleza, agora vai dar pra gente encontrar. A partir do momento que a gente encontrou, foi uma Deu conexão match muito mesmo. forte. Foi. Que legal. E foi isso. Mas interessante isso, né? Porque quando eu entrevistei o Alex, não tava, ele tava viajando. Eu entrevistei o Thiago e aí ele começou a falar dessa relação, não tinha falado nome, nada. Ele começou a falar da relação... E eu falei assim: "Você tem o privilégio de ter se apaixonado e tá amando". Hum. Essa pessoa, ele falou: "É verdade". <risos> <risos> e eu falei assim: "Do jeito que você tá falando, me parece que você quer constituir uma família", uma impressão. Ele falou: "É verdade". É que... Aí, eu... <risos> <risos> Aí eu falei assim: "Filhos", ele, uh -huh. "É verdade". Aí eu falei: "Gente, já <laughs> né, porque assim, Sim. ele nunca tinha pensado nisso concretamente. Isso é uma coisa muito forte, né? É uma coisa muito forte. E olha que interessante, né? Antigamente existiam as cartas, né? Então na realidade as pessoas se encontravam depois de trocar correspondências e tinha aquela coisa linda, né? Você vai ver a correspondência das pessoas. As pessoas caprichavam na no português, nas letras, né? Na, na, nas palavras. As pessoas quase cartas de amor eram cartas é, muito poéticas, né? E isso acabou. Aí fica essa coisa de rede social que a pessoa abrevia tudo, né? Não, não, não faz uma frase, né? E vocês é fizeram um caminho, um caminho ao contrário. Vocês não tiveram pressa de materializar aquela energia amorosa. Exato. Um ano. Olha que lindo. Um ano. Gente... Aí você vai ver histórias de amor é, muito comum. Depois você bota assim cartas de amor. É, entre pessoas na Europa era muito comum, porque não tinha essa coisa de avião. Uhum. Então, as pessoas antes de se conhecerem trocavam muitas cartas, que acabava aumentando a intimidade, o conhecimento do outro, porque você vai escrevendo, você se revela. Verdade. É. Né? Que coisa linda, né? Um ano, gente, esperando, se ali <laughs> se encantando, como nosso. exatamente como nós no nosso. Num mundo que não as que é pessoas não param, é tudo imediatista. É exatamente. E vocês super assim. Vai ser no tempo certo, eu tô aqui trabalhando, ele tá no projeto. E a gente tá ali se conectando cada dia mais. Que coisa linda. O que mais chamou atenção nele? Coisa linda. porque A coisa... música. Né? Agora, eu vi... É, vem. com a bateu. A música. É. Não, mas eu acho interessante, porque assim o que bateu nele quando eu entrevistei foi muito claro é, ela falava de coisas que tocavam muito fundo nele e que de, de alguma maneira ninguém tinha falado isso ficou muito claro para mim não, ele não falou isso nessa Entendi. Né? É, e o que que tocou em você que tocou em mim eu acredito que porque ele te admirou antes de qualquer coisa. É, ele já via isso. Você seu não, conteúdo. você não tinha essa convicção que o admirava. Sim. Né? É. Eu até tentei assistir umas entrevistas dele Tente na época assistir. pra conectar, uhum. só que é diferente, né? De você Nada chegar e você talvez eu uhum. tivesse assistido seu podcast com ele. É, <laughs> é. Ser mais profundo. seria mais profundo. <laughs> Mas não, não conseguia enxergar ele ali uhum. de verdade, tão profundamente. E aí quando eu conheci ele, porque aí eu fui aberta. Tá, pode ser que eu goste dessa pessoa, pode ser que eu não goste dela, tô aqui conversando. Você foi com expectativas é. muito sob controle. É. Pode ser muito bom, como pode não dar em nada e ok também. Vamos descobrir uhum. o que acontece a partir Exatamente. de agora. Exatamente. Fui bem aberta. E ele também. Uhum. Foi legal por isso. E eu senti muita conexão na conversa. A gente conversava uhum. por muito tempo e, e profundamente interesse é, eram comuns é, uhum. interesses em comum e ele sempre traz muita é, um frescor para minha vida diferentes formas de pensar a gente não pensa a gente é muito alinhado uhum. mas a gente não pensa perfeitamente igual em tudo a gente não tem jeitos perfeitamente compatíveis entendi, entendi. ele é bem vocês têm valores comuns mas exercidos de forma diferente é. Ele é muito criativo, mas o Thiago é muito de fazer, de realizar. Ele é muito assim, e eu sou mais criativa, intuitiva. Uhum. Então é um, um complemento legal. A gente aprende Entendi. muito uhum. um com o outro sobre isso. E eu aprendi muito é, de organização na vida e um pouco mais de racionalidade na vida. E eu acredito que ele aprendeu muito sobre sentir. Sensibilidade. Sobre sensibilidade. E mistura as duas coisas. É. Então e vocês compunham uma momento. música por dia. Eu tô chocada ainda é. com essa informação. Um dia, era uma por dia. Uma por todo dia. Todo almoço, a gente almoçava e depois compunha. Com, é comendo um chocolatinho e tomando um café. Uhum. Era assim, todo Isso dia. era o ritual era um da ritual. composição. É. Tá. E aí quando veio a coisa da turnê do Dar Amor, Sim. que eu achei lindo o nome, né? Dar Amor. Dar Amor, Sim. né, que ficou é, e aí, você viu que, tipo assim, não, agora o que a gente estava fazendo ali vai, é, vai para o mundo. Deixou de ser ali da, do, do nosso ninho e vai ser testado, uhum. digamos assim. Qual foi a sensação, Duda? Do... Ai, ah, fiquei muito emocionada de ver uhum. as pessoas cantando. Eu uhum. tenho muita vontade de. Eu descobri isso, porque no meu trabalho é, eu tô na frente. E aí. Esse é um trabalho de bastidores, a composição é um é, trabalho de bastidores. Com certeza, o teu trabalho de, de produzir conteúdo, de colocar, é... de autoconhecimento, isso a tudo. Minha cara tá ali. Exatamente. Tá ali. É você e você. E o outro tá internamente. É. E, e nesse é esse bastidor que eu tô amando, eu tô adorando não tá estar à frente. É muito divertido. Uhum. É muito legal eu poder emprestar minhas palavras pra outras pessoas falarem. E ver na boca de outra de pessoa. É... Saber que a gente não precisa fazer tudo, a gente. Né? A gente pode passar um bastão e a outra pessoa leva, né? É super divertido uhum. isso. Me deu um... Ai, que legal, sabe? Uma ausência bem de ego mesmo. Entendi. Que legal cantem, é de você, uhum. sabe? Eu não sinto uma posse com as músicas. Uhum. E eu quero fazer isso para mais pessoas Entendi. cantarem. É... Eu tô compondo... Independente, ah, é, é independente. do teu jeitinho, do né? Meu jeitinho. Do mas assim, eu e o Thiago, a gente, o tempo inteiro, ah, aqui essa música, aqui, eu veio essa melodia. E eu tinha isso, porque no começo eu só escrevia. Uhum. Eu não toco nenhum instrumento ainda. Uhum. Eu tenho vontade talvez Deixa tô tocar. sentindo um chamadinho. De talvez o violão ou o piano, tô entendendo. Eu sempre falei que quando fosse para tocar algum instrumento, eu ia sentir o chamado do instrumento. Uhum. Tá chegando. Uhum. Tá chegando. Tá chegando. Porque Até facilita tá... muito a composição. Muito. Eu acho até porque a música é a coisa mais espiritual que eu já uhum. tive contato a música é extremamente espiritual a frequência né as experiências com a música incríveis uhum. sabe chocantes é... e então eu achava que pra compor eu só conseguiria compor escrevendo uhum. então a gente já pegou vários textos meus e aí Thiago ah tentar essa musicar. Parte uhum. aqui, legal aí eu ah isso aqui eu acho que fica bom essa é uma boa ideia pra música Acho que aqui pode ser assim. Então, no começo foi escrevendo só a letra, que é bastante claro. Mas depois eu entendi que, pelo mesmo lugar que vem a letra, vem a melodia. Entendi. E aí eu comecei a também compor melodias, de um jeito sem Já instrumento. vinha. Eu entendo o que você está falando, isso já aconteceu comigo. É, já vem as palavras com uma melodia encaixada. É. Ou até é. só a melodia. Por exemplo, no Tudo Que a Fé Pode Tocar, tem uma partezinha que é. Isso, isso me veio, assim. Uhum. E aí a gente tava criando, e uhum. eu fiquei fazendo esse barulho, bem baixinho assim. Entendi. Aí ele fala mais alto isso. Aí eu. Ah, é, é isso aqui. Aí eu falei um pouquinho mais alto. Uhum. Olha, isso é muito bom. Aí uhum. é muito lindo o jeito que a gente vai. Uhum. entendendo que o outro um tá que abriu o espaço para o outro, né? É... Literalmente abriu a porta, né? E, e na composição de tudo que a Fé pode tocar foi a composição mais incrível que a gente já fez juntos. Uhum. É, tanto é que eu acho muito legal que nos comentários na internet as pessoas gostam muito de falar dessa música. Não sei se já escutaram. Tudo que a fé pode tocar é, é linda, é linda. E é muito comum as pessoas comentarem: essa música foi inspiração. Essa uhum. música não foram os dois que compuseram. E aí, eu olhei pro o Thiago dias e falei: nossa, as pessoas comentam isso. Elas sabem que a gente não teria capacidade de escrever <laughs> essa música. Que <laughs> o, o, Baixou o Sim. arquivo, já Foi. tava é. por ali, né? Foi Entendi. incrível mesmo. Ah, sabe. mas vocês foram veículos. Com certeza. É. Né? Isso aí não tem a dúvida. A minha uhum. meta é ser um bom canal. Exatamente. É, se, é pra um pra canal desenho, bom. se é para desenho, se é para música, se é para poesia, que seja um bom canal. Isso. Mas eu concordo totalmente. Então. É, enquanto a gente compunha essa música, eu me emocionava, chorava, chorava, ficava Olha. assim. Uhum. Olha só, e aí eu. Já... Foi, a... Foi uma música assim que realmente. Eu sinto um desapego com ela, porque não fui eu, Entendi. sabe? Ela é... já não lhe pertencia desde é... o início. Tanto né? é que eu sou muito não linear nos uhum. meus processos criativos. Sempre começo pelo meio ou pelo final de alguma coisa. Uhum. E essa música veio como é o cheiro daí começou assim o uhum. seu eu não esqueci veio desde o começo direitinho foi vindo, né é. É. e aí o Thiago foi complementando tanto é que a, a gente olha tudo que a fé pode tocar de onde veio isso tudo que a fé pode tocar porque essa frase me toca muito acho uhum. muito lindo tudo que a fé pode o que, que a fé não pode tocar a nada fé pode tocar tudo. tudo exatamente é tão incrível exatamente é tão bonito né ela, ela é um um amor expansivo né ela tem uma expansão Saudade boa também é fofa. É, lindo, né? é fofinha. <laughs> é bonitinha, né? Aquela assim, me Sim. deu saudade boa. Como é que foi? Porque vocês não tinham saudade um do outro. Eu ia viajar. Ah. Eu ia viajar ah, pra tá, Bahia. Tá. Uhum. Pandemia já tava reduzindo, já, tava já dava para sair um pouquinho. Já foi mais avançado ali, uhum. foi no final. E aí eu ia viajar para Bahia. E aí eu tava arrumando minhas malas e ele tava tocando violão, era só a melodia. Uhum. Aí eu falei. Eu acho... Foi, não foi ele que falou assim... Nossa, saudade de você. Uhum. Aí eu cheguei e falei assim... Eu acho que essa música fala sobre saudade. Saudade boa. Não é uma saudade que machuca. Sim, nada de, uhum. de tristeza. Uhum. E aí a gente começou a criar juntos. assim. Que, que legal. Que é, legal. Que é uma música muito dela. fofa também. É muito fofa. Tem outra batida totalmente diferente. Tudo que a fé pode tocar. Tem. É tudo que a fé pode emoção. tocar tem uma energia transcendente. Uhum. É. Né? O saudade boa... É uma coisa meiga. É. E, né? e isso é muito legal, por exemplo, a gente compôs agora Zangadinha. Aqui. Zangadinha, Zangadinha é maravilha. Porque ele gravou é. com a Ludmilla. É, com a Ludmilla. Gente, é muito legal aquilo. É ó. uma composição nossa da pandemia é, também, um também. o da pandemia. É, exatamente. E é uma música divertida, é, é né? É divertida. E eu tô achando isso muito legal, de não me ater apenas... A, só a profundidade, a profundidade, mas também a leveza. Porque eu fico livre no meu trabalho, eu preciso fazer sentido o tempo inteiro. E eu é isso, tem que fazer sentido. Você tem que ter uma lógica, uma é. coerência, porque você está comunicando conhecimento aos outros. Não Exatamente. dá para. No meio do caminho do conhecimento, ah, não. Não tá, dá. Mas né? na música dá na música dá para falar do é. que quiser e de um sentimento que talvez não seja o sentimento mais é, elevado naquele momento. É, é o que é. É, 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 o é. é o que se apresenta, é o que se apresenta. Eu adoro música que tenha letra profunda, que traga alguma coisa pra gente, mas é muito legal também você explorar outra faceta sua, que é uma faceta divertida, Amanhã. que fala, é, me pôs pra dormir no sofá da sala. Que ah, é, o zangadinha, é. é o zangadinha, né, a briguinha, assim, né? aquela briguinha boba, né, uhum. que de casal. É um casal. sentimento super lapidado, né, que Não. se fosse ia ser assim, vamos conversar. É, que Exatamente. é, né, a gente fala, pra eu conversar, mas vamos resolver inteligência emocional Exatamente. Não, ser tudo não não assim. precisa a gente pode ter uma levezazinha é bom né isso é muito bom é bom muito bom e tem também muita música aí para sair tem tem muita música Nossa, a gente adora muito que massa. <laughs> É muito gostoso. Fize... tem alguma que você possa dizer o título não precisa cantar a música Pena. sabe as músicas não vem o título é o título é a, depois, coisa. é a última coisa eu acho que no, no nosso uhum. processo tem sido assim o título é a última vem coisa. depois <laughs> Às é, vezes também, quando a gente escreve livro, o título vem depois. É, eu, eu tenho uma música que tem um título, que uhum. chama Reina. Reina. Rainha em espanhol. Reina, Olha que Eu acho que é das minhas músicas favoritas que a gente já compôs. Só que não, é isso também, eu tenho aprendido com a composição... A ter paciência, porque é impressionante. Compõe uma música dois anos depois, três anos depois que vai lançar. Uhum. Então eu tenho que ter Com essa certeza. paciência, porque eu não sei quando ela vai ver a luz do dia. Então você eu não... eu deixo ela, lá. ela tem que estar tá ah, muito que bem gente. resolvida em você, né? É. é. Mas é mais ou menos e assim. E também porque não depende de mim, né? Como é. na composição, eu tô fazendo para outras pessoas cantarem. Mas posso dizer cinema é ser pior. Imagina. <laughs> é. É cinema, a criatura grava lá. e Às vezes nem vai. E às vezes cinema. não vai. E quando vai, três anos depois, é muito engraçado, né? A gente entrevista ator, atriz. Aí a gente fala assim: o daquele filme, a pessoa, eu não lembro exatamente, porque tem quase quatro anos que eu gravei. E a pessoa tem que Só dar um, agora. um revival, né? E ela já fez muitos outros trabalhos, né? Uhum. Mas a arte tem isso. Eu acho que a paciência. É um teste de paciência. É um teste de paciência. Que, querendo ou não, é, é um filho, né? Uhum. Que vai nascer. É um filho, assim, é. A isso. arte tem isso, né? Um e filho... aí, uma gravidez um pouquinho, tem gravidez um pouco mais curta, mas não tem um, um, um time exato. É. né? E um desapego desse filho. E é, é um desapego. Também, né? Já não é seu, né? Já não é. Engraçado que eu tenho essa sensação com os livros, assim. Hum. Quando eu acabo o livro, eu já já não é meu. Que o que lindo. ele vai ser daqui para frente, eu não sei. Eu fiz com aquela intenção. Eu fiz achando que ele ia fazer essa trajetória, mas não sei. Legal, legal. Por exemplo, mente perigosa foi o livro que mais me doeu fazer, porque doeu? eu tive doeu porque eu tive que falar sobre perversidade, sobre o mais desumano que existe nos seres humanos, né? Hum. É, a frieza, a maldade. Então, foi muito doído fazer, porque até então eu fazia é, para ajudar. Então, mentes e manias era para quem tinha toque, mentes Inquietos hum. para quem tinha TDAH. Então, todos os livros tinham uma função de ajuda. E de repente, mentes perigosas foi a função de denunciar pessoas que são verdadeiros vampiros, né? Tipo assim, quase um manual de sobrevivência. Cuidado com isso, cuidado com aquilo, né? É... Foi muito difícil. Foi um livro assim que eu tinha muito pesadelo quando estava escrevendo. Eu, em princípio, não queria escrever. Foi uma coisa que... Foi doído. Foi doído e foi uma coisa que, assim, foi um pedido de uma grande amiga, a Glória Pérez, que ela falou só você vai conseguir falar de um tema tão denso, de tal maneira que as pessoas suportem ouvir. Eu falei, ela tá certa, né? Mas, assim, mas que ter uma cota. É o meu livro disparadamente mais vendido. Ele tá no México, ele tá no Japão, ele tá na Argentina. É... E ele, depois que eu fui ver, na realidade ele tem um cunho social muito maior do que os outros. Uhum. Porque assim, quantas pessoas têm TDAH? 6%. Quantas pessoas tem é, têm psicopatia? 4%. Aí você fala assim, é, mas eu não escrevi mente espiritual para os 4% que tem, porque essas pessoas não querem mudar, elas uhum. gostam de ser assim. É para 96% que precisa saber. Como que você balanceava isso de ser tão difícil? Você trazia alguma leveza? Você tentava trazer alguma leveza? Olha, tinha horas que eu sabia que eu tinha que fazer e eu falava assim: de alguma maneira eu tô fazendo isso para que outras pessoas não sofram tanto, né? Então eu tive eu tive juízes que depois que leram meu livro mandaram assim: se eu soubesse que isso tinha esse nome, eu tinha condenado muito mais gente, assim no sentido de de ver que aquilo era tão desumano que eu achava que aquilo não podia existir. né? É, pessoas, uma vez eu fui numa, num presídio feminino, e o presídio feminino você tem ali, entre 75% a 90% das mulheres que estão lá foram vítimas de psicopatas que utilizaram elas para fazer coisas muito Caramba, ruins, horrível. Tanto que você vai no presídio feminino, não tem visita. Porque foi um psicopata que botou elas lá. Né? Fez elas assumirem coisas para livrar eles. É, você vai no presídio masculino, tem uma fila de mulheres é que vão isso. visitar. Entendeu? Então, é, chegou um momento que eu falei, gente, tinha que ser. E é uma coisa assim impressionante. Onde eu vou, é, as pessoas falam, se eu tivesse lido seu livro antes, no presídio feminino foi isso, se eu tivesse lido seu livro antes, eu não teria. Caído, caído nisso. É. Aí eu falei: "Mas pense bem, você pode fazer isso com a sua filha, não deixar ela repetir essa história". Então eu não tenho dúvida que é o, o livro que tem maior repercussão social, mas foi que mais doeu. O um serviço social com certeza, mesmo. Com certeza. É, e é uma coisa que eu fazia, eu falava assim: "Não, mas as pessoas precisam saber disso, né? Precisam saber de uma forma". E eu acho que eu consegui passar uma leveza Respeitosa, né? Pelas vítimas. Assim, você que tem lindo que escolher. Eu não vivido esse sacrifício, foi, né? Foi, Te machucou, mas Doeu. você entregou algo que vai evitar que muita gente se machuque. Metamorfose. Foi, foi doído. Assim. Sabe, quando eu entreguei, até ele ser lançado, eu falava, vai. Quando veio a, a época do lançamento, eu falei, não sei se eu quero estar em contato com isso tudo de novo. Mas depois que você entra. E os retornos que você vai tendo, você fala, não, foi foi como tinha que ser. Tudo certinho, sem, sem tirar nem pôr. Tinha que ser desse jeito, uhum. né? Minha querida, a gente tem agora um momento aqui que a gente chama de momento Pipinho. O Pipinho é, é essa criatura. Que é um cérebrozinho. Tá? Que é o nosso mascote aqui do Pod People. Que é um... Ele ainda tá aí na versão verão carioca, né? Óculos escuro boné e sempre sorrindo. A gente, Eu, pelo menos, adoro essa visão dele. De vez em quando diz que ele vai mudar, né, Gabriel? Gabriel uhum. tem é. aí projetos para ele mudar de cara. Que vem, né? Setembro amarelo. Setembro pipim, amarelo. É. Uma harmonização facial. Exatamente, é, né? Mas é. ele é feliz. O Pipinho é feliz. E aí a gente joga uma palavra. O que vier na sua cabeça, você fala. Tá, legal. Combinado? Então vamos lá. Um lugar. Peru. Fantástico. É isso aí. Nostalgia. Nostalgia. Compô. Compor. Compor? Compor. Tem muito diz... tempo que eu não componho. Jura? É... Então é uma saudade boa. De sentar com o Tiago e compor, assim. Entendi. De ter esses momentos. De trocas criativas. Porque você tá trabalhando. Ele tá em turnê. Sim. Então já tem um tempinho, é, né? Eu tô agora escrevendo meu livro. Ah, ah. que legal. É escrevendo o meu primeiro livro. E... Faça isso. Então, eu estou nesse processo muito eu comigo. E eu adoro compartilhar. É, é legal. Mas a também escrita essa parte. é muito solitária. Muito. E muito. linda, né? É também linda é muito e solitária. Tá é. Comigo e com várias de mim. Mas é você legal. é daquela que tá ali escrevendo aquilo, mas gosta de, em algum momento, Tiago, estou escrevendo sobre isso. Não, não fala. Não falo. Não, não compartilho. Fala. Eu sinto que é mas para dentro mesmo nesse uhum. processo é, eu não teria problema em falar Sim. mas eu não tô sentindo de é, falar. precisa estar tá ali ainda é. Desenvolvendo. É. É, eu não consigo mostrar nada antes dele de estar tá pronto eu acho que eu vou ser nessa mesma depois que ele tá pronto eu, eu dou para alguém ler o que que você acha desse capítulo o que que você acha desse mas antes é como tipo assim ainda não tá formado é como mostrar um bebê que você tá mostrando a perna, é. É. o braço, entendeu? Ah, tá é sentido. nesse sentido que eu tô falando, porque um livro não é como uma canção. Uma canção, ela vai sendo acoplada. O livro não. O livro ele tem um esqueleto inicial dentro da tua cabeça. Uhum. Ele, você sabe para onde você vai indo. Né? Nem vou perguntar o um nome porque é a não. última coisa, né? Não. Não. não, não pode. É. Legado. Que tipo de legado você quer deixar para as pessoas? Coragem. Coragem. Fantástico. Trilha sonora da vida. Trilha sonora da vida. Ah, eu tava tocando hoje no rádio, Aham. quando eu tava vindo pra cá, aquela música... É... Qual? É aquela... É isso? É. É, é quem canta, né? É a banda. É. What's going on? And I wake in, a, I, I wake in the morning and I step outside and take a different Eu lembro, I mas essa música não é tão recente, WhatsApp. não. Não, essa música é antiga. É antiga. Eu adoro essa você... música. O quê? Eu não vou me arriscar no inglês porque eu falo um WhatsApp ah. até hoje, mas. É. <laughs> WhatsApp. WhatsApp. Isso, WhatsApp. Isso. Uhum. Eu acho essa música muito Linda. boa, ela dá uma sensação de liberdade, assim, gente ventinho soprando na cara. É verdade, é estrada. verdade. Porque eu tava achando que era mais recente. Eu falei, não, não mas é antiga não. mesmo É essa mesmo, tá? Nostálgica. Sim, é. <laughs> Serenidade. Serenidade, montanhas. Montanhas. Respirar na montanha. Uhum. Uma citação inspiradora. A capacidade de encontrar Deus no absurdo. Que eu falei hoje do Vitor Franklin. É. Gente, maravilhoso. É muito né? lindo isso. E Vitor né? Frank é maravilhoso. Muito um cara que passou lindo. por tudo que ele passou, né? É, conseguir deixar uma obra tão legal, né? Depois que veio né, do Holocausto. Nossa, é muito Ele a disse que só sobreviveu porque a vida tinha sentido e propósito. Você dar sentido e propósito à vida. Exato. Né? Maravilhoso, Vitor Frank. É isso mesmo. Motivação. Motivação. Isso me fez lembrar. Eu faço o link com a outra pergunta. Que você falou que ele só encontrou do motivo e propósito, numa escala muito menor do que eu vivi. Que uma das coisas que me fez sair da depressão era pensar: quando eu sair disso aqui, vou ajudar as pessoas a saírem. Vou ajudar outras pessoas entendi. a entendi. aprenderem Aprender, sobre elas. Aprender, tirar isso de delas. É, não para salvar ninguém. Eu entendi. Mas para que elas possam abrir outras percepções é... de se auto-resgatar, né? E isso me motivava bastante. Então, é um alto que... resgate. Você conseguia pensar nisso? Pensava. Tipo assim, quando eu sair daqui, eu vou, eu vou passar isso adiante. É, eu Qual pensava... é o caminho? É né? muito sofrimento. Eu não quero que as pessoas sintam isso. Uhum. Quando eu puder ajudar alguém a não sentir isso aqui, eu quero ajudar. Porque é um buraco muito difícil de sair. É uma noite escura mesmo. É. É uma noite escura. É, gratidão. Gratidão. Um abraço. Um abraço. É. Abraço é uma coisa muito legal. Resiliência. Resiliência, banho gelado. <risos> <risos> Não podia ser eu, Autoconhecimento. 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 A primeira coisa que me vem é liberdade. Libertação. Poder. Poder. É assumir o controle da sua vida. Né? É. E nas partes que você não pode assumir o controle, uma liberdade de se entregar mais. né? Uhum. Eu acho muito libertador o autoconhecimento. E mesmo. agora você pode fazer qualquer pergunta pra mim. Eita! Eita! Ah, eita. Socorro, puxa, <laughs> eu senti uma pergunta. Pode ser qual o seu personagem, história é. do quadrinho predileto. Não, eu quero outro. Vocês são muito profundos, <laughs> não né? pode ser assim. Ai! É, ah. Me conta algum caso, se você tiver, uhum. de alguma vez que você se sentiu inspirada, que isso te tocou muito. Um momento de inspiração que você teve na vida. Pode ter sido com qualquer situação, ou num momento de criação ou não. Inspirada? Eu tive muitos momentos de inspiração, assim como foi a coisa de tudo que a fé pode tocar para vocês, uhum. que vocês falaram, a gente recebeu. Eu tive muito isso e eu acho assim, eu tive, eu tratei durante muito tempo pacientes com Alzheimer e sempre foi muito difícil para mim porque eu falava assim que doença é essa que desfaz a gente em vida, né? Que você perdendo as suas memórias, perdendo seus afetos, você não lembrar de nada, eu achava aquilo tão absurdo, era como se resumisse a sua história a um pó, mas não o pó da matéria, ao pó das suas experiências. É. Eu era muito revoltada com isso. E aí aconteceu, uma vez, eu tratava um paciente que era da Marinha, ele era almirante da Marinha, e ele começou a perder a memória, eu já o conhecia antes, eu tinha tratado o neto dele. E aí, eu fui... É, Visitá-lo uma vez e o filho mais novo dele tinha falecido. E a esposa já tinha falecido, mas ele não lembrava. E ele era. É, os filhos moravam bem perto e tinha uma cuidadora. E o, o filho mais velho me ligou, Bia, tá, olha só, aconteceu uma coisa: meu irmão mais novo sofreu um acidente, tata, E eu queria que você fosse lá para dar notícia ao meu pai comigo. Aí ele falou, eu, me disseram que ele não vai lembrar, não vai sentir nada, mas eu queria esse apoio. Eu também, na época, ainda falei assim, vai fazer a menor diferença, mas eu estava mais preocupada com o irmão, uhum. que perdeu o irmão. Eu falei, não, mas eu vou com ele. Sabe aquela coisa assim, não estou fazendo pelo paciente que não vai lembrar, estou falando por, por esse cara que eu ele conheço. Ele perdeu a mãe, o pai está assim, agora perde o irmão. Fui por ele. E aí chegamos lá... É, ele estava lendo o jornal de cabeça para baixo, né? Quer dizer, não tava lendo, né? tava assim. E aí ele baixou o, o jornal, olhou para a gente, falou assim: "Eu já sei o que aconteceu e eu quero ir ao enterro." Nossa. Eu olhei para a enfermeira, a cuidadora que estava lá, falei, você falou alguma coisa? Falou, Do que, que vocês estão falando? Aí a gente falou: "Não, porque o fulano faleceu." Aí ela, a, enferme... a cuidadora desabou, uhum. né? Eu falei, não ela não sabia aí ele levantou ele já não reconhecia ninguém ele levantou ele trocou de roupa ele voltou e falou nós vamos ele não sabia nem mais onde ele morava ele morava em Copacabana e ele não tinha noção ele falava assim, me levem para minha casa me levem para minha casa que ele morava na Urca quando ele era muito novo então ele achava que a casa era a Urca aí eu olhei para o filho o filho olhou para mim vamos né ele foi Chegou lá, ele foi no caixão, ele botou a mão, ele chorou, ele falou algumas coisinhas. Aí a gente pegou uma cadeirinha, assim, vamos sou senta aqui, tá, tá, tá. Não deu dez minutos ele sentado, ele falou assim, o que, que eu estou fazendo aqui? Eu quero ir -me embora. Por que, que vocês me trouxeram aqui? Cara, em algum momento é como se, isso me deu uma luz, que eu falei, problema do Alzheimer, não é que você perca tudo. Você perde a conexão do, da nuvem que armazena as nossas lembranças. Entendeu o que eu pensei na hora? E por algum... Porque o problema não é na tuas, nas tuas, tua história. O problema é que o cérebro é como um rádio. Ele deixou de conectar as ondas. Porque em algum momento aquilo funcionou, reconectou. Ele teve a noção de tudo, agora, ele teve a noção de tudo sem a gente falar. Eu falei: gente, existe alguma coisa que armazena a gente nas nuvens. Não sei que nuvens são essas. E a partir dali, esse conceito todo mudou para mim. Porque assim, eu não deixo. Eu, Enquanto atendi pacientes assim, eu jamais deixei de dizer que eu gostava, que eu amava, que eu respeitava. E teve uma última paciente que eu atendi de, de Alzheimer, já tem uns cinco anos, dona Marlene, que eu atendi a vida inteira. E ela era casada com o seu Geraldo, me lembro, um casal que eu gostava muito. E eu até brincava com ela. Eu falei, seu Geraldo é o nosso marido, né, Marlene? Porque ele é fofo, eu não sei o que, não sei o E aí, no final, nos últimos três anos, ela desenvolveu Alzheimer ela não lembrava mais de mim. E ele sempre levava ela na consulta. E ela chegava, ela olhava assim para mim. Eu ia pegá-la na sala de espera, ela olhava. Ela vinha com um sorriso. Aí ele falava: Marlene, quem é? Olha só quem é ela. Não sei, mas eu gosto tanto de olhar para você. E aí eu falei: não precisa lembrar. E aí me veio uma, uma frase na cabeça, quando aconteceu isso com ela: eu falei assim: não importa se a pessoa lembra seu nome ou não, mas ela nunca vai deixar de lembrar. O carinho e o amor com que você olhava para ela. Então, isso para mim, quando alguém chega assim, ah, não adianta nem falar, Bia, não vai lembrar. Falei, não tem importância, mas eu vou continuar olhando, eu vou continuar falando que amo, porque eu tive a certeza que a nossa existência imaterial é como um iCloud é uma nuvem e que tá lá. O problema do, do, de perder a memória, o cérebro, ele perde a capacidade de fazer essa conexão. Mas isso não mata a alma, entendeu? Sim. Não mata o espírito. Então, eu acho que isso foi um momento muito inspirador, que mudou totalmente a minha capacidade de, de ver isso. Nossa, que história maravilhosa. Muito é, incrível. esses dois, assim, e era uma coisa que eu falava, ai, não, não posso tratar os Alzheimer, porque eu vou vendo a pessoa se decompor. E aquilo me deu uma certeza. Então, por exemplo, estou falando aqui, a sensação que me dá é que a dona Marlene está lá, uhum. em algum lugar, que eu hoje não conecto, mas que um dia. Pode ser que eu conecte. Nossa, tem Entendeu? tempo pra mais uma história? Porque isso me lembrou uma coisa muito... Pode, pode falar. Muito, acho que é a história mais legal que eu já vivi na minha vida. Sim. É, meu avô, ele tinha Alzheimer. Uhum. E ele foi uma pessoa que eu me conectei muito na minha vida. Ele era um ponto de carinho e de cuidado muito grande. Ele não sabia paterno nem Paterno ou materno? É paterno. Paterno. Uhum. Ele não sabia nem meu nome, mas a gente tinha uma conexão muito linda. Olha ele só. me chamava de menina. Uhum. Então, eu era menina. Ah, menina, já voltou da escola. Ai, menina... Você é, tá indo para faculdade? Ele falava sempre assim comigo. E aí é, meu avô faleceu, foi também um, um dos gatilhozinhos para minha depressão, Com porque certeza. acho que foi o um momento uhum. que eu entendi, pa, perdi um, perdi um colo, perdi um né? Colo. Um dos é. únicos, né? Digamos assim. É. E é, meu avô, ele no Alzheimer tem muito isso de repetir algumas frases. Uhum. Muito. muito. E ele tinha essa de falar sempre. Sabia que eu já fui jockey. Sabia que eu já fui jockey. Sabia que eu já fui jockey. Então era sempre assim. Ah, tô igual a vinho, quanto mais velho melhor. Ha ha ha. Entendi. Mas assim. só que eu sabia que eu já fui joque era muito comum. Qualquer pessoa que chegava lá para visitar em casa, porque eu morei com meu avô por um tempo. Minha avó, meu pai e meu avô. E ele falava, ah, sabia tudo que bem, eu... prazer. Sabia que eu já fui Foi joque. joque. E eu contei isso pro Thiago uma vez, que a gente tava aqui no Rio, uhum. indo pro. Como que chama? Joque. É... O Jardim Botânico. O Jardim Botânico. O Jardim Botânico. Uhum. Então tava eu e o Thiago indo pro Jardim Botânico. É, no, que o jockey no fica ali. É, fica pertinho. E a gente é. passou na é. frente do Jockey Club. É. E eu falei pro Tiago, nossa, o Jockey Club, meu avô, eu sabia que meu avô falava muito que ele já foi jockey, toda hora ele dizia isso para uhum. todo mundo. E aí eu lembrei do meu avô, eu falei, ai, que saudade dele. E eu e o Thiago, a gente ia pela primeira vez na vida no Jardim Botânico. Jardim Botânico. A gente ficou um tempão buscando a entrada do Jardim Botânico, rodando <laughs> e rodando na frente do Jardim Botânico. Não sei por que a gente não achava a entrada. Tava calor, a gente tava com fome. E a entrada tava longe, lá é muito grande, né? E aí uma hora a gente falou: "Vamos achar depois a entrada, vamos comer alguma coisa primeiro". <laughs> Beleza, vamos. A gente atravessou a rua, foi pro... começou a andar. Aí a gente começou a andar assim, tinha assim, um restaurante. Assim, não, a gente foi buscar uh -huh. um restaurante. Aí a gente começou a andar e um senhorzinho atrás da gente começou a andar, começou a andar, e de repente o senhorzinho chega assim. A primeira coisa que ele fala, sabia que eu já fui jockey? Não acredito. Juro. Era pandemia, eu tava de máscara, assim, eu só segurei a mão do Thiago e comecei a chorar muito, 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 muito. Incrível, né? Que existe muito uma incrível. comunicação é. diferente, que existe uma maneira. Eu acho assim, eu brinco que Deus se manifesta nos outros. E eu acho que tudo que existe de não material, a manifestação é através dos outros, não vai materializar aqui, mas vai se manifestar alguma mensagem nos outros. Que e que coisa linda. Foi tão emocionante, eu comecei a chorar tanto, e eu olhava para o senhorzinho, eu não conseguia falar nada, porque não tinha o que falar, eu uhum. sentia só uhum. como, um não, e do cor, nada ele bem. falar isso. É. Tá tudo bem, eu tô aqui. É. E olha Deus aqui, isso que você Exatamente. falou de Deus é. nos outros, de Deus se manifestar através dos outros senti Deus conversando comigo aquela eu hora eu senti saudade eu vim aqui te ver é, Exatamente. saudade aí, boa é. saudade muito <laughs> boa e na hora o senhor começou a contar uma história de quando ele caiu do cavalo e o cavalo é, sentou em cima da cara dele enquanto ele tava lá sendo joker e aí eu mandei um áudio para minha família no uhum. grupo da família gente aí o senhor foi lá e contou essa história e eu não sabia de nada disso mas minha família falou assim é essa história do seu avô ele tinha caído. Ele já caiu. Exatamente a mesma coisa que o senhor contou, que eu não sabia, só escutei a história. Ai, que lindo, que legal. Mas essa história é a história do meu avô. Que legal. Olha que lindo. Então é isso da nuvem é. Desse Exatamente. Alguma é. é. coisa existe. Mas pra quem estar é tá atento. Exatamente. A gente percebe. Atento que aos sinais. Tem alguma coisa. Deus se manifesta nos absurdos, né? É. <laughs> eu vi é, Deus nos absurdos. Absurdo, né? Até os inexplicáveis. Que absurdo bonito. Que absurdo bonito. Querida, muito obrigada. Obrigada demais. Você agora vai olhar para aquela câmera ali, dar todos os seus recados, tá o, os, o seu Instagram, os seus cursos, o que você quiser. Agora é hora de você se manifestar tá com bom. os seus seguidores. Foi muito bom estar aqui com vocês. Muito obrigada por terem escutado a gente. Foi um prazer estar com vocês. meu Instagram é Duda Rodrigues, para quem quiser me acompanhar. Eu falo sobre autoconhecimento. É, a gente vai trocar ali um pouquinho sobre você se amar um pouco mais, você se conhecer bastante, é, você abrir seu coração para essa vida, que é o que eu tenho aprendido a fazer na minha e compartilhado com outras pessoas. Eu tenho alguns cursos de autoconhecimento, direto eu abro ali no Instagram, é, de vez em quando tem algumas vagas, e então você pode ficar atento ali, você vai ver coisas novas. é isso. Muito obrigada, querido. Muito obrigada. Obrigado, Bia. Muito obrigada por estar Duda, aqui com vocês. Foi que isso, foi uma, um prazer. uma conversa boa. Muito obrigada. Muito obrigada. Queridos, a gente está finalizando mais um Pod People e hoje foi com Duda Rodrigues. Se você quer saber de autoconhecimento, autorespeito, autoamor, construção, sentido, propósito, segue ela. E se eu fosse você, eu me inscrevi aqui no nosso canal. Acionava o sininho, tá? Para você ser sempre avisado de uma nova entrevista e de quando a gente vai estar tá no ar, tá bom? Até o próximo Pod People. E ótima semana para todo mundo.